Bom dia a todos. Bom dia aos ouvintes da Rádio Web. Havendo o quórum regimental, declaramos aberta a sessão 1435. Antes de iniciarmos o julgamento dos processos, temos a aprovação da ata da sessão 1434, de 25 de fevereiro de 2021. Aqueles que aprovam a ata, permaneçam como estão. Aprovada. Temos hoje um pedido de vista. Passamos para o pedido de vista é da conselheira revisora Nalu Maria Lima Gouveia, processo 138.303. Com a palavra a conselheira Nalu Gouveia. Senhor presidente, bom dia, muito bom tê-lo aqui na presidência da nossa sessão, do nosso tribunal. Cumprimentar o doutor João, nosso procurador-chefe, as conselheiras, os conselheiros, Érica e a todos que estão nos ouvindo. Senhor presidente, esse processo, ele tem acho até que era importante a Érica dar uma lida na papeleta. Vamos lá. Papeleta de julgamento 138.303. A excelentíssima senhora conselheira Nalu Maria Lima Gouveia pediu vista deste processo, após a conselheira relatora do Cineia Benício de Araújo ter proferido seu voto, nos seguintes termos. 1. Pelo conhecimento do recurso de reconsideração apresentado pelo senhor Rogério Correia Moraes e no mérito parcial provimento apenas para reduzir a multa estabelecida no item 2 do Acórdão 11.980/2020 plenário, fixando-a no valor de 7.140, considerando os princípios da razoabilidade e da proporcionalidade. 2. Envio do acórdão que vier a ser proferido a DAF para acompanhamento quanto à negociação de débito existente a título de contribuição previdenciária pela Câmara Municipal de Moço Lima e arquivamento dos autos, após as formalidades de estilo. O excelentíssimo senhor conselheiro José Ribamar Trindade de Oliveira acompanhou o voto da conselheira substituta Maria de Jesus Carvalho de Souza, no sentido de... 1. Dar provimento ao recurso, votando pela prestação de contas como regular com ressalva. Nessa sessão, estavam ausentes justificadamente os excelentíssimos senhores conselheiros Valmir Gomes Ribeiro, Antônio Cristóvão Correia de Messias e Ronald Polanco Ribeiro. Esta foi a papelinha. Senhor presidente, obrigada. Eu voto com o conselheiro Ribamar e a conselheira Maria de Jesus. Tornando a prestação de conta regular com ressalvas. Então, fica faltando o voto do conselheiro Valmir. Com a palavra, o conselheiro Valmir. Senhor presidente, tem quórum suficiente para aprovar a prestação de o processo? Tendo em vista eu estar ausente no início do processo, eu continuo sem votar agora neste andamento do processo. E, por mim, pode ser julgado de acordo com o julgamento dos senhores conselheiros que estavam presentes. O conselheiro Malheiro estava dirigindo a sessão. Pode votar, conselheiro. Neste processo aqui, eu acredito que houvesse alguma discussão, mas eu acompanho, então, o voto colocado pela doutora Jesus e o conselheiro Ribamar. Então, fica por maioria nos termos do voto da conselheira relatora, né? Da conselheira Maria de Jesus. Mas da conselheira Maria de Jesus. É isso? É isso. Excelências, há uma questão de ordem. Só lembrando ao conselheiro Malheiro, conselheiro, foi nesse processo que Vossa Excelência fez referência a obrigações patronais. Isso.
estão pagas no, e passaram para o exercício seguinte, uma questão que ficou para a sessão administrativa. Está lembrando porque seria oportuno. É, exatamente. Então, nessa situação, conforme foi colocado, aí a conselheira Jesus e o conselheiro Ribamar entenderam que não deveria ser levado em consideração em função do novo posicionamento e da nova linha deste plenário, e com a qual eu comungo. Entendo que não, assim, meu entendimento com relação ao ordenamento não é esse, mas em face do alinhamento presente entre DARF, Ministério Público e este plenário, já acentuado em várias decisões, eu já me curvei a essa decisão. E é em função disso que eu acompanho o voto da doutora Jesus e do conselheiro Ribamar. Então, continuamos com agora a pauta de julgamento, com o processo 137.979, com a palavra o conselheiro Valmir Gomes Ribeiro. Senhor presidente, este processo é o retiro de pauta. Conselheiro, a palavra continua com o senhor com o processo 138. Muito obrigado, senhor. Muito obrigado. Passamos ao processo. É o 138.259, relatório. Trata-se de um pedido de revisão interposto pelo senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, presidente da Câmara Municipal Emanuel Urbano, à época, em face do acórdão número 1341/2017, primeira Câmara deste Tribunal de Contas, que o condenou ao pagamento de multa de R$ 3.570. O interessado apresenta suas razões e, ao final, requer o cancelamento da multa. A segunda IGCE manifestou-se contrário à pretensão do requerente. O Ministério Público de Contas se manifestou, por intermédio de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima. Este é o relatório, senhor presidente. Obrigado, nobre relator. Com a palavra, o nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. O senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, presidente da Câmara de Manuel Urbano, tendo sido condenado por esse tribunal ao pagamento de multa no valor de R$ 3.570, em razão do envio intempestivo das informações orçamentárias, contábeis, financeiras e patrimoniais da Câmara de Manuel Urbano, sexto bimestre de 2016, protocolou o presente pedido de revisão, alegando que teve problemas no envio da transmissão dos dados. Trata-se de um município distante e com precariedade dos meios de comunicação. Além disso, segundo afirma, as falhas já foram sanadas. A análise técnica deste tribunal informa que quase todas as remessas do exercício de 2016 foram fora do prazo e que, nesse caso concreto, sexto bimestre, o atraso é superior a 5 dias, que é a tolerância que esse tribunal tem dado, conforme a sua jurisprudência predominante, cristalizada na ata de unificação das decisões das câmaras, publicada no Diário Eletrônico de Contas 794/2018. Com essas considerações, o parecer da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima é pelo conhecimento do pedido, mas no mérito pelo seu não provimento. Para o nobre relator Valmir Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Vamos ao voto. O recurso é tempestivo e tem amparo legal. Entretanto, as razões do interessado não foram capazes de justificar o descumprimento dos prazos estabelecidos pela resolução TCEAC 87/2013. Assim, diante do exposto, visto e analisado o presente processo e consubstanciado na análise técnica de folha 12/15 e no processo ministerial de folha 20/21, concluo votando pelo conhecimento do presente pedido de revisão, por ser
próprio e tempestivo, para, no mérito, negar provimento, mantendo-se os termos do acordo recorrido por seus próprios fundamentos. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. Como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra, o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcinea. Bom relator, então. Conselheira Nalu Gouveia. Bom relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Um relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Eu voto, excelência. Então, fica na unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra com o processo 138.321. Obrigado, senhor presidente. É o processo 138.321. Vamos ao relatório. Trata o presente processo de pedido de revisão interposto pelo senhor Carlos Tadeu Lopes da Silva, presidente da Câmara Municipal de Tarauacá, à época, em face do acordo 1941-2012, primeira Câmara deste Tribunal de Contas, que o condenou ao pagamento de multa de R$ 3.570,00. O interessado apresentou suas razões e, ao final, requer que seja excluída a multa aplicada. A segunda IGCE manifestou-se favoravelmente à pretensão do requerente. O Ministério Público de Contas se manifestou por intermédio do seu ilustre procurador, doutor Sérgio Cunha Mendonça. Este é o relatório, senhor presidente. Passamos a palavra ao nobre procurador para o pronunciamento do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Agora temos um pedido de revisão do senhor Carlos Tadeu Lopes da Silva, presidente da Câmara Municipal de Tarauacá, que foi multado por este tribunal em R$ 3.570,00 por não ter enviado os dados relativos à folha de pagamento e demais informações da despesa de pessoal relativos ao primeiro bimestre de 2018. Ele alega que os dados estavam atrasados desde a administração anterior, que teve um atraso em razão da publicação do relatório e da instalação do portal de transparência da Câmara, mas que já está tudo resolvido. A análise técnica não considerou essas alegações, mas considerou o fato de que, mesmo intempestivamente, os dados foram encaminhados a esse tribunal. O prazo que ele tinha era 30 de março de 2018, encaminhou em 20 de dezembro de 2018. E essa situação está albergada pela ata de unificação de jurisprudência das câmaras desses tribunais, a que eu já me referi no processo anterior. Com essas considerações, o parecer da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pelo conhecimento do pedido e no mérito pelo seu provimento. Com a palavra, o nobre conselheiro Valmir Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Vamos ao voto. O recurso é tempestivo e tem amparo legal na legislação competente. Analisando o mérito, vê-se que as razões apresentadas pelo interessado procedem. Assim, diante do exposto, visto e analisado o presente feito e ainda consubstanciado na análise técnica da 2ª Inspetoria Geral de Controle Externo, de folha 13/17, e no douto parecer do Ministério Público de Contas, folhas 22/24, concluo votando pelo conhecimento do presente pedido de revisão, por ser próprio e tempestivo, para, no mérito, dar-lhe provimento, alterando o acordo número 1941-2018 da primeira Câmara deste Tribunal de Contas para excluir a multa prevista ao senhor
Carlos Tadeu Lopes da Silva, presidente da Câmara Municipal de Tarauacá, à época. Após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos, é assim que voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcinéia. Com relator, excelência. Conselheira Nalu. Com relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Eu voto relator, excelência. Então, fica na unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra com o processo 138.539. Obrigado, senhor presidente. Passamos ao relatório. Trata-se de pedido de revisão interposto pelo senhor Rivelino da Silva Mota, prefeito do município de Santa Rosa do Purus, à época, em face do acordo número 1349/2017, segunda Câmara deste Tribunal de Contas, que o condenou ao pagamento da multa de R$ 3.570. O interessado apresentou suas razões e, ao final, requer a extinção da multa. A segunda Inspetoria Geral de Controle Externo manifestou-se através do relatório de folha 10/12. O Ministério Público de Contas se manifestou por intermédio do seu ilustre procurador-chefe, doutor João Isidro de Melo Neto. Este é o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nobre procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. O senhor Rivelino da Silva Mota, prefeito municipal de Santa Rosa do Purus, inconformado com a multa que foi aplicada por este tribunal, no valor de R$ 3.570, em razão dele não ter inserido a legislação do município no sistema Elegis deste tribunal, protocolou o presente pedido de revisão, alegando que existiram pequenos erros de administração, mas que já foram corrigidos, e que os autos não noticiam negligência ou prejuízo ao erário público. A análise técnica informa que, em consulta ao sistema Elegis, realizada no dia 14 de janeiro de 2021, os dados ainda não tinham sido inseridos. Por sua vez, o Ministério Público de Contas, ao emitir seu pronunciamento, fez uma nova consulta em 1º de fevereiro de 2021 e, até aquela data, também nada inserido. Com essas considerações, o parecer ministerial é pelo conhecimento do pedido, mas no mérito pelo seu não provimento. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. A palavra é o nobre relator Valmir Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Vamos ao voto. O recurso é tempestivo e tem amparo legal uma legislação competente. Entretanto, as razões do interessado não merecem prosperar, pois, em consulta realizada por esta relatoria, restou patente a ausência da informação exigida pela resolução TCE Acre 83/2013, relacionadas ao município em apreço. Assim, visto e analisado o presente processo, e ainda consubstanciado na análise técnica de folhas 10/12 e no parecer ministerial de folhas 17/19, concluo votando. Pelo conhecimento do presente pedido de revisão, por ser próprio e tempestivo, para, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo-se os termos do acordo 1349/2017, da segunda Câmara deste Tribunal de Contas. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos, é assim que voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira
Senhor presidente, eu acompanho o voto do conselheiro relator. Conselheira Nalu Gouveia. O relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Acompanho o voto do nobre relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. O relator, excelência. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos agora para o processo 137.469, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Trata este processo da prestação de contas do Instituto de Previdência do município de Rio Branco, o RBPREV, referente ao exercício de 2019, de responsabilidade da senhora Raquel de Araújo Nogueira. O orçamento do órgão aprovado em lei municipal foi de R$ 5.781.000, mas depois houve abertura de créditos e anulações, fixando sua final em R$ 16.965.000, mas a receita apresentada no balanço foi de R$ 6.693.000. As despesas foram executadas dentro da sua atividade, na parte operacional, apenas R$ 505.167,57. Na análise inicial, foram apontadas algumas falhas na execução de três contratos de pequeno valor, mas o relatório técnico conclusivo informa as folhas 579 e 584, o saneamento de todas essas falhas apontadas. O doutor Parque se pronunciou através da sua ilustre procuradora, a doutora Ana Helena de Azevedo Lima. É o relatório, excelência. Passamos a palavra ao nobre procurador para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Senhor presidente, nesses autos foi constatado, após a fase do contraditório, que as falhas inicialmente catalogadas foram corrigidas. Em razão disso, o parecer ministerial é pela regularidade da prestação de contas, ora analisada. Com a palavra, o relator do processo, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Nesse sentido, então, voto por julgar regulares as contas do Instituto de Previdência do município de Rio Branco, RBPREV, exercício 2019, de responsabilidade da senhora Raquel de Araújo Nogueira, e após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhores. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto do nobre conselheiro relator, senhor presidente. Conselheira Dulce. Com relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Com relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Acompanho o voto do nobre relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Então fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Passamos para o processo 138.942, com a palavra a conselheira Dulcinéia Benício de Araújo. Obrigada, senhor presidente, senhor procurador-chefe, doutor João Isidro, senhoras conselheiras, senhores conselheiros, doutora Érica. Trata-se de recurso de reconsideração interposto pelo senhor Antônio Lira de Moraes, objetivando reformar o acordo 11.878 do plenário de 21 de maio de 2020, proferido nos autos do processo autônomo de número 135.402, instaurado para apurar sua responsabilidade pela ausência de cadastro de contratos no Lincom, tendo sido determinada a aplicação de multa ao recorrente em virtude da constatação de descumprimento da resolução. Eis os termos do julgado recorrido, que foi unânime, cuja relatoria coube ao ilustre conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Visto relatados e discutidos os autos do processo a ser identificado, acordam os membros do Tribunal de Contas por unanimidade, nos termos do voto do conselheiro relator, pela aplicação de multa no valor de R$ 3.570,00 ao senhor Antônio Lira de Moraes, presidente da Câmara Municipal de Rio Branco. E resignado com a decisão, o recorrente manejou tempestivamente o presente recurso, conforme faz prova a certidão de folha 16. Nas razões recursais, em síntese,
postulou a reconsideração do julgado, afirmando que houve o envio das informações relativas aos contratos firmados em 2019 ao sistema Licom, ainda que a destempo, uma vez que foi solucionada a deficiência de equipamento técnico e scanner, necessária ao cumprimento da Resolução 97/2015, devendo ser levada em consideração o previsto no artigo da Lei de Introdução às Normas do Direito Brasileiro. E sustentou a ausência de dano ao erário, pelo que entendeu cabível a reforma do acórdão para excluir a multa imposta. O processo foi distribuído em 1º de dezembro de 2020 e a DARF se manifestou pela 2ª Inspetoria pelo desprovimento do recurso às folhas 61 e 64. O Ministério Público de Contas se manifestou nesse feito por seu ilustre procurador, doutor Mário Sérgio Nery de Oliveira, e o relator excelente. Com a palavra, o nobre procurador para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. O senhor Antônio Lira de Moraes, inconformado com a multa que lhe foi aplicada no valor de R$ 3.570 por este tribunal, em razão de não ter cadastrado contratos da Câmara Municipal de Rio Branco no exercício de 2019, protocolou o presente recurso de reconsideração, alegando tratar-se de falha formal, que não ocasionou nenhum prejuízo e que a atitude do gestor da Câmara foi involuntária. Na verdade, à época da transmissão ou do cadastramento dos dados, a Câmara tinha uma quantidade reduzida de scanners para lançar os contratos no portal desse tribunal, no sistema de licitações de contratos desse tribunal. Alega também que não foram aplicadas as disposições da Lei de Introdução ao Direito Brasileiro, notadamente o artigo 22, o parágrafo único, que trata dos obstáculos e dificuldades do gestor e das circunstâncias práticas da ação do agente, e que a questão já se encontra corrigida, mesmo que intempestivamente. A análise técnica desse tribunal pontuou que os contratos números 1, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27 e 28 de 2019 foram cadastrados intempestivamente, uma vez que o prazo máximo é 48 horas da assinatura ou da publicação do referido termo, e todos foram cadastrados com prazo superior a esse prazo legal. Com essas considerações, o parecer da lavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira é pelo conhecimento do recurso, mas no mérito pelo seu não provimento. Com a palavra, nobre relatora. Obrigado, senhor presidente. Assim, ante a ausência de justificativa restando caracterizada a não observância da legislação aplicável na matéria, deve ser mantida a multa aplicada. Assim, posto isso, conheço do recurso de reconsideração apresentado pelo senhor Antônio Lira de Moraes e, no mérito, nego o provimento, mantendo o acordo número 11.878-2020 plenário pelos seus próprios fundamentos. E, após formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhor presidente. Senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto da nobre conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Da mesma forma, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. A relatora, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Com a relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho a relatora. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator. Permanece com a palavra a conselheira do Siné, com o processo 138.317. Senhor presidente, ouvido o Ministério Público e os pares, eu gostaria de, mesmo não estando sequenciado, votar em bloco os processos de número 8, 10 e 11 da pauta, porque todos se tratam de pedido de revisão com relação à resolução 87/2013, aplicação de multa pelo descumprimento. O 8, pois não, conselheira. 10 e 11 da pauta. 8, 10 e 11. Ouvimos o nobre procurador, João Zido Ribeiro. Mado por, senhor presidente.
Conselheiro Antônio Jones Malheiro. De acordo, excelência. Conselheiro Ribamar. Ou conselheiro Raul Gouveia, desculpe. De acordo, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. De acordo, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. De acordo, excelência. Prossiga, nobre conselheira Dulce. Obrigado, senhor presidente. Processo 138.317 é pedido de revisão da Câmara Municipal de Tarauacá. O pedido de revisão é para retirada da MUC, pelo não envio, envio intempestivo dos arquivos, né, descumprimento da resolução 87/2013, quarto bimestre de 2017. O processo 138.298 é da Câmara de Manuel Urbano. Também pedido de revisão contra o acórdão 2011/2018 da Primeira Câmara. Pelo não envio ou envio intempestivo também dos arquivos, descumprindo a resolução 87. O terceiro processo é do Fundo Municipal de Saúde de Senador Guiomar, também pedido de revisão pelos mesmos motivos, nesse caso, descumprimento de envio dos dados relativos ao primeiro bimestre de 2017. Em todos os processos, houve a manifestação, a análise técnica e a manifestação ministerial, são os relatórios, senhor presidente. Senhor presidente, não estamos lhe ouvindo. Não estamos, eu não consigo lhe ouvir. Agora sim, agora sim. Então, a senhora concluiu os relatórios e agora sim. Passamos a palavra ao nobre procurador para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Primeiro processo, 138.317, de responsabilidade do senhor Carlos Tadeu Lopes da Silva, presidente da Câmara Municipal de Tarauacá, refere-se ao descumprimento da resolução 87/2013, relativo ao quarto bimestre de 2017. Segundo processo, de responsabilidade do senhor Cipriano de Oliveira, Raimundo Cipriano de Oliveira, da Câmara de Manuel Urbano, refere-se ao primeiro bimestre de 2018, também da resolução 87/2013 desse tribunal, que é os dados orçamentários, financeiros, contábeis e patrimoniais da origem. E o último processo, 138.433, de responsabilidade do senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia, referente ao envio intempestivo dos dados referentes ao primeiro bimestre de 2017. Excelência, no primeiro processo, o senhor Carlos Tadeu Lopes da Silva, ele alega que o atraso decorreu de os dados já estarem atrasados desde a administração anterior e teve problemas com a publicação e a instalação do portal de transparência da Câmara, mas que já está tudo resolvido. A análise técnica informa que, neste processo, após rever os dados da Câmara de Tarauacá de 2017 e 2018, esses exercícios foram caracterizados pelo atraso no envio dos dados, né, e que já decorreu tempo suficiente para que o gestor pudesse equacionar eventuais problemas de início da sua gestão. Os dados foram enviados intempestivamente em 16 de novembro de 2017, quando a tolerância admitida por esse tribunal, segundo a sua jurisprudência predominante, é de apenas 5 dias. O processo do senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, ele alega dificuldades oriundas da administração anterior e má qualidade da internet, e que as remessas seguintes foram efetuadas no prazo. Nesse processo, a análise informa que o recorrente era também o gestor na gestão anterior. Então, não adianta informar que o problema vinha da gestão anterior, porque ele era o gestor da gestão anterior. E que o atraso foi de 12 dias, portanto, supera a tolerância de 5 dias admitida pela jurisprudência predominante desse tribunal. Além disso, o gestor foi revel no processo recorrido. E o último processo, o senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia, ele alega que estava afastado judicialmente. A análise informa que o afastamento ocorreu somente em 2019 e que o atraso foi mais de 6 meses. Só os dados do primeiro bimestre de 2017 só foram enviados em 29 de setembro de 2017. Né? Também ultrapassa o prazo de tolerância admitido por este tribunal. E, nesse processo, o gestor também foi revel no processo recorrido. Com essas considerações, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros, nos 3 processos, os pareceres ministeriais são pelo conhecimento dos pedidos, mas, no mérito, negar-lhes provimento.
Estes são os pareceres. Com a palavra, a nobre relatora, conselheira Dulce. Obrigada, excelência. Em todos os processos, o meu voto é: posto isso, conheço dos pedidos de revisão apresentados pelos gestores e, no mérito, julgo-lhes improcedentes, mantendo os acórdãos recorridos pelos seus próprios fundamentos e, após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto da nova conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Cristóvão. Ou Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Acompanho os votos, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Acompanho os votos, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com o relator, excelência. Então, fica a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora, que permanece com a palavra com o processo 138.163. Obrigada, senhor presidente. Trata-se do pedido de revisão apresentado pelo senhor Gedeon Souza Barros, por seu procurador, senhor José Olineide Benigno Gomes, para reformar o acórdão 11.191 do plenário, julgado em 28 de março de 2019, nos autos da instância de número 138 e 132, para verificação da existência de atos nulos e descumprimento de medidas disciplinadas na Lei Complementar 101/2000. Nesse processo, o senhor Gideon de Souza Barros ele foi multado em R$ 14.280,00. Ele, após o conhecimento da decisão, protocolizou o presente pedido e, em suas razões, ressaltou as dificuldades encontradas quando dá ao cargo do prefeito municipal, bem como de problemas do sistema contábil, pelo que requereu, ao final, a desconstituição da multa, as folhas 2 a 5. O processo foi distribuído em 29 de setembro de 2020 e a DAFO se manifestou pela segunda inspetoria pela improcedência do pedido de revisão, folhas 34 e 41. Ministério Público de Contas se manifestou por seu ex-procurador-chefe, doutor João Zildo de Melo Neto. É o relatório, excelência. Com a palavra, o nobre procurador. Obrigado, senhor presidente. Conforme o senhor viu, o senhor Gedeon Souza Barros, prefeito municipal de Plácido de Castro, inconformado com a multa que lhe foi aplicada no valor de R$ 14.280,00, em razão de, mesmo com excesso de despesas totais com o pessoal, ter emitido o decreto, o edital número 1 de 2017, para contratação temporária de pessoal, protocolou o presente pedido de revisão, alegando dificuldades oriundas da administração anterior e problemas no sistema contábil. A análise técnica deste tribunal observa que todas as remessas encaminhadas pelo gestor relativas aos exercícios de 2017, 2018, 2019 e 2020 foram com atraso, que o executivo é reincidente no descumprimento dos limites da despesa total com o pessoal. Os mesmos argumentos apresentados aqui neste processo já foram rechaçados por este plenário em outros processos julgados por esta Corte de Contas. A época da expedição do edital, 1 de 2017, a despesa total com o pessoal do município era de 61,58% da receita corrente líquida, com base nos dados enviados em novembro de 2016, que eram os últimos dados conhecidos naquela ocasião pelo tribunal. Com essas considerações, o parecer ministerial é pelo conhecimento do pedido, mas no mérito, pelo seu não provimento. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passamos a palavra à nobre relatora conselheira Dulce. Obrigada, excelência. Posto isso, conheço do pedido de revisão apresentado pelo senhor Gedeon Souza Barros e no mérito, julgo-lhe improcedente, mantendo o acórdão número 11.191/2019 do plenário desta corte pelos seus próprios fundamentos. E após a formalidade de estilo, pelo arquivamento dos autos, é como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra, o conselheiro Valmir Ribeiro.
Acompanho a nobre conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Da mesma forma, excelência. Conselheira Ana Lu Gouveia. Com a relatora, senhor presidente. Conselheiro Ribamar. Com a relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho a relatora, excelência. Fica a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora. Passamos agora para o processo 138.073, com a palavra a conselheira Ana Lu Maria Lima Gouveia. Obrigada, senhor presidente. Trata os autos de recurso de reconsideração interposto pelo senhor Antônio Barbosa de Souza, prefeito, contra a decisão proferida por esse Tribunal de Contas contida no Acordo 11.945-2020 do plenário. Essa prestação foi considerada irregular e vários pontos. Esse feito foi convertido em tomada de conta. O acordo acaba com a notificação à prefeitura. A segunda EGCE, ela fez a instrução e o Ministério Público de Contas se manifesta às folhas 42, 43, por meio de seu procurador, doutor Mário Sérgio Neri de Oliveira. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nobre procurador para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de recurso tempestivo de reconsideração interposto pelo senhor Antônio Barbosa de Souza, então prefeito de Assis Brasil, em desfavor do acordo número 11.945/2020 deste plenário, que o condenou a devolver a quantia de R$1.390.127,37, em razão de déficit orçamentário, em desacordo com os artigos 30 e 48, alínea B, da Lei 4.320 e artigos 1º e 9º da Lei Complementar Federal número 101 de 2000. A peça preenche seus requisitos de admissibilidade, previstos no artigo 67, inciso 1 e 68, ambos da lei orgânica dessa corte. Segundo a instrução, o recorrente justificou apenas os gastos feitos com o consórcio Condiac, mediante termo de ajustamento de conduta celebrado com o Ministério Público Estadual e decisão judicial. Isto posto, e considerando que esta corte não pode mais julgar as contas de gestão de prefeitos, recurso extraordinário número 848.826 do Distrito Federal, sugerimos a reforma parcial do julgado mediante a exclusão dos itens números 1.11 e 2.5 e sua conversão em parecer prévio. Este é o parecer da palavra do procurador Mário Sérgio Nery de Oliveira. Com a palavra, nobre relatora. Obrigada, senhor presidente, que é o mesmo voto, a exclusão dos itens 1.11 e 2.5 do acordo número 11.945 de 2020 plenário, tendo em vista que a finalidade pública do repasse à Codiac no valor de R$ 34.694,68 foi devidamente comprovada este repasse, que era o único repasse que faltava a comprovação da finalidade pública. A exclusão do item 11 do parecer prévio 722/2020, tendo em vista que a finalidade pública do repasse à Codiac foi devidamente comprovada, dá conhecimento dessa decisão ao senhor Antônio Barbosa de Souza, recorrente, e à Câmara Municipal de Assis Brasil. É como voto, senhor presidente. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, este é um recurso que foi feito em relação ao acordo 2287, o acordo 11.945 deste plenário. No entanto, no acordo estava transcrito o parecer prévio, daí então o alcance neste voto da nobre relatora de estar revendo o parecer prévio no recurso do acordo. Então, no corpo do acordo está também o corpo do parecer prévio. É anterior ainda àquela decisão do STF e, por isso, essa alteração do item 1.11. O item 1.11 não é do acordo, é do parecer prévio, mas está correto, porque ele está transcrito, né?
Então, nessa alteração do item 2.5 do acordo e 1.11 do parecer prévio, eu acompanho a nobre relatora, uma vez que foi verificado que houve um trato com o Ministério Público para resolver aquela situação dos em torno de R$50 mil de dinheiro transferido sem prestação de contas. No entanto, uma vez que o parecer prévio também está embutido aqui, pelo princípio da autotutela e pelo novo entendimento deste plenário, eu também quero acrescer na reforma o item 1.11, 1.1 do parecer prévio, que diz respeito ao déficit, que agora não é irregular, o item 1.3, que é não comprovação de saldo financeiro no valor de R$148,68, em função do pequeno valor, o item 1.8, que é o atraso ao INSS, então, se não há mais implicação no saldo financeiro, o atraso deixa de ser irregularidade, passa a ser apenas uma falha, e o não pagamento do FGTS no item 1.9, isto no parecer prévio, e no acordo 2.2, em função dessa não comprovação do saldo R$148,00, e o 2.3 do atraso nos encargos. É como voto, excelência. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Não, sou eu, conselheiro. Sou eu agora. Desculpe, conselheira Dulce. Senhor presidente, eu voto com a conselheira relatora, sem acrescentar nenhum dos itens que o conselheiro Maiuro propôs, porque esses itens eles serão objetos ainda de discussão na sessão administrativa. Então, eu voto com a conselheira relatora. Conselheiro Ribamar. O microfone está desligado, conselheiro. Desculpe, presidente. Acompanho o voto da relatora. Conselheira Maria de Jesus. Excelência, eu acompanho o voto do conselheiro Antônio Jorge Malheiro para manter a coerência dos meus votos. Eu antes de proferir o voto, senhor presidente, eu só queria colocar que, inclusive, eu estou sabendo que depois da sessão nós vamos ter uma reunião administrativa e a nota técnica está sendo colocada, vamos colocar em discussão. Então, eu queria assim, ver se a gente tentaria fechar ainda um pouco para poder a gente... Mais tranquilo. A excelência, ficou decidido nos termos de que você nem se propôs, porque deu maioria. Vamos colocar esse, mas ainda bem que a gente vai ter a discussão hoje. Tranquilo, pode proferir, senhor presidente. Obrigada. Só uma informação, nós vamos disponibilizar a nota técnica hoje para todos os conselheiros e o Ministério Público e a discussão ficará para a próxima semana. Ah, legal. Para a opinião. Para poder estudar. Correto, senhor presidente. Correto. Muito bom. Então, não haverá o debate hoje. Então, muito fica bom. Por maioria dos termos do voto da conselheira relatora no tocante a esse processo. Permanece com a palavra a conselheira Nalu. Senhor presidente. Opa! Sim, conselheiro. Só uma questão de ordem. Por maioria, conforme Vossa Excelência consignou, vencidos em parte os conselheiros Antônio Malheiro e Maria de Jesus com relação aos acréscimos feitos, que é 1.1, 1.3, 1.8, 1.9, 2.2 e 2.3. Não... Só para ficar consignado no acordo, viu, Excelência? Acordo. Obrigado. Obrigado. Obrigado, procurador João Isidro. Continua com a palavra a conselheira Nalu Maria Lima Gouveia. Obrigada, senhor presidente. O referido processo trata de prestação de conta anual da Prefeitura Municipal de Chapuri, exercício de 2017, responsabilidade do senhor Francisco Biraci Machado de Vasconcelos. Prefeito Municipal, contador responsável pela contabilidade é o senhor Oséias Dávila Paula, teve toda uma instrução da nossa segunda IGCE, a citação
e o Ministério Público de Contas, por meio do seu ilustre procurador, doutor João Isidro de Melo Neto, pronuncia-se por duas ocasiões, as folhas 677, 679, 748, 750. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Tratam os autos da prestação de contas de governo e de gestão da Prefeitura Municipal de Chapuri, exercício 2017, de responsabilidade do senhor Francisco Biraci Machado de Vasconcelos, encaminhada tempestivamente a esta Corte de Contas no dia 6 de abril de 2018. O feito já foi objeto de pronunciamento deste parquê em 30 de junho de 2020, folhas 677 e 679. Regularmente instruído, cumprido o contraditório, onde foram citados o prefeito e o contador da origem, o senhor Oséias Dávila de Paula, mais duas outras oportunidades de defesa foram concedidas aos responsáveis. Ainda assim, após o contraditório, foram ratificadas as seguintes irregularidades. Quanto às contas de governo, 1. Descumprimento ao contido nos artigos 91 e 101 da Lei Federal 4.320/64, em razão da inconsistência no valor de R$ 3.500 na dotação inicial e dotação atualizada da despesa referente aos créditos adicionais constantes no balanço orçamentário. E 2, descumprimento ao contido nos artigos 94 e 96 da Lei 4.320/64 e nos anexos 4, inciso 13, do Manual de Referência 4ª edição, a que se refere à resolução TCA 87 de 2013, em razão da inconsistência no valor do ativo não circulante, bens móveis e imóveis, e ainda o descumprimento contido no artigo 105, inciso 5 do mesmo diploma legal, em razão da inconsistência no valor de R$ 44.712,32 no patrimônio líquido registrado no balanço patrimonial. Quanto às contas de gestão, apurou-se o seguinte: A. Descumprimento ao contido no artigo 37, inciso 21 da Constituição Federal e artigo 2º da Lei Federal 8666 de 93, em razão da realização de despesas com material de consumo no valor de R$ 2.415.906,79, com outros serviços de terceiro pessoa física no valor de R$ 1.134.941,61, com outro serviço de terceiros, pessoa jurídica, no valor de R$ 1.494.901,54, e com obras e instalações, no valor de R$ 972.512,46, e ainda com equipamento e material permanente, no valor de R$ 2.424.064,29, sem a realização de procedimentos licitatórios e a devida formalização contratual. A área técnica propôs a emissão de parecer prévio contrário à aprovação das contas anuais de governo da Prefeitura Municipal de Chapuri e a instauração de processo autônomo para apurar a realização de gastos sem licitação e formalização contratual. O processo retornou a este Ministério Público de Contas em 4 de dezembro de 2020. Sobre as divergências contábeis, permaneceu a ausência de comprovação dos saldos das contas de bens móveis e imóveis, posto que o inventário apresentado não contempla a totalidade dos valores registrados na contabilidade. Fato que, aliado às inconsistências nos lançamentos dos créditos adicionais e na equação do patrimônio líquido, comprometem a fidedignidade dos resultados apresentados com graves violações à Lei número 4.320/64. Quanto aos apontamentos nas contas de gestão, não foram acostados documentos ou razões de justificativa capazes de sanear as irregularidades relativas às despesas destacadas nas alíneas A a D que acabamos de ler. Ante o exposto, este Ministério Público de Contas opina: 1. Pela emissão de parecer prévio, recomendando a reprovação das contas de governo e de gestão da Prefeitura Municipal de Chapuri referente ao exercício de 2017, com fulcro, por analogia, das alíneas B, da linha B do inciso 3 do artigo 51 da Lei Orgânica deste Tribunal, considerando
que os demonstrativos contábeis apresentados não são fidedignos para expressar com exatidão a execução orçamentária, financeira e patrimonial da origem no exercício em questão, que é 2017, além da apuração de graves violações à Lei 8666 de 93. Pela abertura de processo autônomo, tomada de conta especial, para apurar os saldos patrimoniais dos bens móveis e imóveis e a realização de gastos sem a comprovada realização de procedimentos licitatórios e a devida formalização contratual, nos elementos de despesas relativos a material de consumo, outros serviços de terceiro pessoa física e jurídica, obras e instalações e equipamento e material permanente, imputando as responsabilidades devidas quanto ao ressarcimento de eventual dano horário, bem como as sanções pertinentes. 3. Pelo encaminhamento de cópia do apurado ao Ministério Público Estadual para as providências que entender adotar, em razão do que foi noticiado nas alíneas A, B, C e D deste parecer e o que consta dos artigos 89 e 100 da Lei 8666 de 93 e, finalmente, pela comunicação do apurado ao Conselho Regional de Contabilidade, CRC Acre, para as providências que entender adotar quanto à conduta do profissional sujeito à sua jurisdição. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, nobre relatora. Obrigada, senhor presidente. Vou direto ao voto pela emissão de parecer prévio recomendando a reprovação da prestação de contas anual do município de Chapuri, exercício de 2017, pelas irregularidades acima descritas nas alíneas de A, B, C, D, E e F, de responsabilidade do senhor Francisco Biraci Machado de Vasconcelos, prefeito, fundamentado na Lei Complementar Estadual 3893, artigo 51, inciso 3, alínea B, pela abertura de processo autônomo para apurar a realização de gastos sem a comprovação de realização de procedimento licitatório e a devida formalização contratual nos elementos de despesa relativo a material de consumo no valor de R$ 2.415.906,79, B, com outros serviços de terceiro, pessoa física, no valor de R$ 1.134.941,61, C, com outros serviços de terceiro, pessoa jurídica, no valor de R$ 1.494.901,54, D, obras e instalações no valor de R$ 972.512, equipamentos e material permanente no valor de R$ 2.424.064,29, imputadas devida responsabilidade quanto ao ressarcimento de eventual dano horário, bem como as sanções pertinentes, pelo encaminhamento de parecer prévio da prestação de contas anual da Prefeitura Municipal de Chapuri, exercício de 2017, acompanhada de cópia dos autos à Câmara Municipal de Chapuri para o seu julgamento em cumprimento ao disposto do artigo 23 da Constituição Estadual e atendimento à decisão contida no Acordo de Repercussão Geral do Supremo Tribunal Federal, recurso extraordinário 848-426-DF, pelo encaminhamento de cópia do apurado ao Ministério Público Estadual para as providências que tende a adotar, pelo comunicado apurado ao Conselho Regional de Contabilidade, para as providências que entender adotar quanto à conduta do profissional responsável pela contabilidade da Prefeitura durante o exercício 2017 e após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos, é o voto, senhor presidente. É só uma pergunta. É processo autônomo ou é tomada de contas? Qual é o instrumento jurídico? Você citou processo autônomo. Mas é autônomo, a tomada de contas é o processo autônomo. É o processo autônomo. Tomada de contas, né? É tomada de contas, então... Tá. É em processo autônomo, isso, né? Entendi assim. Vem votando. Em votação, com a palavra, o conselheiro Valmir Ribeiro. Eu acompanho a relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, eu acompanho o voto da nobre relatora,
mas a tomada de contas é para verificar os processos de aquisição e regularização de preços e execução de contratos daqueles 8.442 de material de consumo, serviço de terceiros, etc., realizado sem licitação, não é isso? É isso. É aqueles Defeito. Que eu enumerei cada um. Isso, os quatro. Acompanho o voto da nova relatora, excelência. Sim. Conselheira Dulce. Qual relatora, excelência? Conselheiro Ribamar. Acompanho o voto da nobre relatora, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho a relatora, excelência. Então fica a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora, que permanece com a palavra com o processo 138.435. Processo de pedido de revisão da decisão contida no Acordo 2304 de 2019, segundo a Câmara TCE, é Acre exarada nos autos do processo eletrônico 138.427, que é uma inspeção à Prefeitura Municipal de Senador Guiomar. É, houve toda uma instrução, o senhor André, irresignado com o teor, protocolizou tempestivamente esse presente recurso. A Auditoria Financeira fez a instrução e o Ministério Público de Conta, por meio de sua ilustre procuradora, doutora Ana Helena de Azevedo Lima, manifesta-se as folhas 25 e 26. É o relatório, senhor presidente. É, passo a palavra ao Ministério Público de Contas. Chegou. Obrigado, senhor. Passamos a palavra ao nobre procurador para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. É, conforme se ouviu, trata-se de pedido de revisão interposto pelo senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia, prefeito de Senador Guiomar, inconformado com a multa que lhe foi aplicada no valor de R$ 3.570,00, em razão do descumprimento à Lei Complementar Federal número 131 de 2009, que é a Lei de Transparência, em razão da falta de publicação dos instrumentos da gestão fiscal no portal da Prefeitura, referente aos exercícios de 2014 a 2018, que são os 5 anos anteriores à data que está sendo analisada. Em suas alegações, o senhor André afirma que estava afastado e privado de liberdade, portanto, não podia cumprir a determinação desse tribunal, e que, posteriormente, houve o saneamento das pendências verificadas. A análise técnica desse tribunal informa que o gestor foi afastado somente em dezembro de 2018 e que a sua citação ocorreu em setembro de 2018. Portanto, não é cabível esta alegação. Houve tempo, depois da citação, para que ele pudesse responder a demanda desse tribunal e tomar as providências para corrigir a omissão. Informa também que, em nova consulta ao portal de transparência do município, ainda se encontra pendente de publicação os instrumentos da gestão fiscal relativos a 2014 a 2018. Com essas considerações, o parecer ministerial é, preliminarmente, pelo não conhecimento do pedido de revisão, uma vez que não se funda em nenhuma das hipóteses admitidas pelo artigo 70 da Lei Orgânica desse tribunal, ou seja, erros ou omissões, liquidação antecipada do débito ou superveniência de fatos novos. Não sendo esse o entendimento da Corte, no mérito pelo seu não provimento. Este é o parecer da lavra da procuradora, Ana Helena de Azevedo Lima. Com a palavra, a nobre relatora. Obrigada, senhor presidente. Vou direto ao voto. Conhecimento do pedido de revisão previsto no artigo 70 da Lei Complementar 38 de 93, apresentada pelo senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia, por meio de seu representante legal, senhor José Ulineide Benigno Gomes, contador. E no mérito, nego-lhe provimento, mantendo o acordo número 2304-2019, segundo a Câmara TCE, pelos seus próprios fundamentos. Notificar o atual prefeito de Senador Guiomar que insira no portal de transparência do ente, num prazo de
60 dias da divulgação dos instrumentos de transparência da gestão fiscal prevista na Lei Complementar Federal 131/2009, referente aos anos 2014 a 2018, após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com a relatora, excelência. Conselheiro Ribamar. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Maria de Jesus. Com a relatora, excelência. Então fica a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora, que permanece com a palavra. Obrigada, senhor presidente. Trato o presente processo de recurso de reconsideração da decisão contida no acordo número 11.390/2019, plenário TCE Acre, exarada nos autos do processo físico 23.248/2016, com anexo, apurar responsabilidade sobre possíveis acúmulo de cargo irregular na Secretaria de Estado de Saúde, SESACRE. Houve toda a instrução da nossa primeira inspetoria geral de controle interno e o Ministério Público de Conta, por meio do senhor procurador doutor Sérgio Cunha Mendonça, manifestou-se as folhas 39 a 41. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nosso procurador Luizito. Obrigado, senhor presidente. O senhor Marcos Alexandre Médici Aguiar Viana da Silva, prefeito de Rio Branco, esse é o processo 138.950, correto? É. Sim. Eu consulto a conselheira Nalu, na minha pauta, não sei se está tendo algum problema, falar da Secretaria de Estado de Saúde e dos responsáveis, o senhor Marcos Alexandre. Isso mesmo. Ah, perfeito. Inconformado com a multa que lhe foi aplicada no valor de 14.280, em razão de falta de informações acerca das situações de acumulação de cargos e das providências adotadas pelo município acerca das irregularidades apuradas nos autos do processo 23.248/2019-70, apresenta o pedido, o presente recurso de reconsideração, alegando cerceamento de defesa, uma vez que ele foi notificado pelo tribunal para apresentar informações, prestou essas informações conforme requerido, no prazo que foi requerido, e posteriormente foi multado, sem ter sido citado para o contraditório. A análise técnica desse tribunal confirma a alegação do gestor. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça, pelo conhecimento do recurso e no mérito pelo seu provimento. Conselheira Nalu Gouveia. Vou direto ao voto, senhor presidente, dar conhecimento do recurso de reconsideração apresentado pelo senhor Marcos Alexandre Médici Aguiar Viana da Silva e, no mérito, dou-lhe provimento total, excluindo-lhe a multa atribuída no acordo 11.390, plenário TCEAC, após as formalidades de estilo pelo arquivamento dos autos. É o voto, senhor presidente. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com a relatora, presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com relator, excelência. Então fica a unanimidade nos termos do voto da nobre relatora, conselheira Nalu Gouveia. Passamos para o processo 124.291, com a palavra o conselheiro José Ribamar Trindade Oliveira. Obrigado, senhor presidente, novo procurador, doutor João Zido, senhoras e senhores conselheiros. Trato o presente processo da prestação de conta do DERAC, exercício 2016, apresentada tempestivamente, que teve como gestor o senhor Cristóvão Pontes de Moura.
O orçamento inicial do Departamento de Estrada e Rodagem foi de R$ 66.607,00, sendo alterado no decorrer do exercício para R$ 124.188.692,54. As despesas empenhadas no exercício foram no valor de R$ 69.964.539,50, resultando num superávit orçamentário de R$ 54.224.153,04. A inspetoria analisou os dados e a documentação apresentada, emitindo relatório, apontando inicialmente as seguintes irregularidades. Divergência entre o saldo registrado no demonstrativo de restos a pagar e no balanço financeiro. Divergência na evolução das contas bens móveis e bens imóveis da entidade nos exercícios 2015 e 2016. Liquidação de despesa no valor de R$ 117.081,11 em favor da cooperativa Transterra, sem o prévio empenho, em desacordo com o artigo 60 da Lei Federal nº 4.320. Diferença entre os valores contidos no demonstrativo de recursos concedidos e as informações disponíveis em relação aos empenhos emitidos pela entidade. Após a análise da justificativa e dos novos documentos apresentados pela defesa, a terceira inspetoria emitiu relatório de análise técnica complementar, concluindo pela irregularidade das contas em face de o gestor não ter sanado a irregularidade relativa à liquidação da despesa no valor de R$ 117.081,11 em favor da cooperativa Transterra, sem prévio empenho, em desacordo com o artigo 60 da Lei Federal 4.320. O Ministério Público de Contas, por meio da sua ilustre procuradora doutora Ana Helena de Azevedo Lima, pronunciou-se as folhas 966 a 968. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas do Deracris, exercício 2016. Após a fase do contraditório, restaram apuradas as seguintes irregularidades. 1. Realização de despesas sem empenho prévio, no valor de R$ 117.081,11, referente ao contrato número 6.14.168A, firmado entre o Deracre e a Cooperativa dos Proprietários de Veículos e Máquinas Pesadas do Estado do Acre, Transterra. Nesse mesmo contrato, verificou-se que as medições de janeiro a maio de 2016 só foram empenhadas no exercício seguinte, 2017. E isso contraria o disposto nos artigos 60, 85, 89, 100 a 105 da Lei 4.320/64, combinado com o disposto no parágrafo 1º do artigo 1º da Lei de Responsabilidade Fiscal e também contraria as normas brasileiras de contabilidade aplicada ao setor público sintetizadas no manual MCASP 6ª edição. 2. Em 2016, foram empenhadas para o mesmo credor, Transterra, a quantia de R$ 1.385.004,00, referentes aos exercícios de 2014 e 2015, sem que, nesses exercícios, houvesse qualquer registro dessas despesas. E isso macula os resultados orçamentário, financeiro e patrimonial dos exercícios de 2014, 2015, 2016 e 2017. Com essas considerações, o parecer da lavra da procuradora Ana Helena de Azevedo Lima é pela irregularidade da prestação de contas ora analisada e pela aplicação de multa-sanção por grave infringência à norma legal aos senhores Cristóvão Pontes de Moura, diretor-presidente, Leandro André Knorth, diretor administrativo e financeiro, senhora Gabriela Silva de Souza, contadora no período de 1º de janeiro a 5 de outubro de 2016, senhora Ellen Cristina Barroso Lima, contadora no período de 11 de outubro a 31 de dezembro de 2016,
e o senhor Valdemiro Lima Barroso, controlador interno da unidade. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, o nobre relator, conselheiro Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Passamos ao voto. Em face dos dados apresentados nos autos, verifica-se que na análise técnica restou apontado como irregularidade o descumprimento do artigo do disposto no artigo 60 da Lei Federal 4.320, em face da realização de despesas no valor de R$ 117.081,11, em favor da cooperativa Transterra, sem prévio empenho. Verifica-se que a referida prestação dos serviços e as respectivas medições ocorreram antes da emissão das notas de empenho. Fato este que, por si só, não gerou prejuízo à administração pública. Porém, ocorreu o risco, o gestor, de não ter o financeiro para cobrir as despesas realizadas antes da emissão do empenho, decorrente da contratação, configurando, assim, falha de natureza procedimental regularizadas no pagamento. Ressalte-se ainda a necessidade da contabilização da despesa e a emissão dos respectivos empenhos no decorrer do exercício, devendo ser inscritas em resto a pagar, haja vista que a mesma só foi realizada no exercício em análise e empenhada somente no exercício seguinte. Assim sendo, voto por julgar regulares com ressalva as contas do Departamento de Estrada, Rodagem, Infraestrutura Hidroviária e Aeroportuária do Acre, DERAC, de responsabilidade do senhor Cristóvão de Moura, referente ao exercício 2016, valendo como ressalva o descumprimento do artigo 60 da Lei Federal 4.320, em face da realização de despesas no valor de R$ 117.081,11, em favor da empresa Transterra, sem o prévio empenho, após as formalidades de estilo pelo arquivamento. É como voto, senhor presidente. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Senhor presidente, eu transcrevo na íntegra o parecer do Ministério Público de Contas. Eu voto seguindo o parecer do Ministério Público de Contas. Conselheiro Antônio Malheiro. Excelência, continuamos confusos. Mas, com um novo entendimento, eu acompanho o voto do nobre relator, que agora está nesta mesma linha. No primeiro processo de hoje, por 3 votos, o meu, do nobre conselheiro Ribamar e da nobre conselheira Maria de Jesus, nós dissemos isso que está sendo colocado agora, que resta pagar sem cobertura financeira não é mais irregularidade. Depois, naquele outro processo, com o voto da conselheira Nalu, dos conselheiro Valmir e conselheiro Ribamar, nós dissemos que resta pagar é irregular. E agora, novamente, nós estamos dizendo que não é. E eu continuo concordando que não é mais. Porque nós estamos dizendo que eu tendo uma despesa liquidada em 2016, mas devidamente empenhada em 2017, não lançada em resto a pagar, é regular. E agora eu concordo, porque este é um novo posicionamento deste plenário, alinhado, DAFO, Ministério Público, não neste, mas nos demais, e o Pleno. Então, houve, sim, liquidação, ou seja, houve o reconhecimento de que a despesa foi executada, mas não havia dinheiro, então não foi empenhada e não foi paga. No ano seguinte, quando houve dinheiro, 2017, houve o empenho e foi pago. Mas como resta pagar sem cobertura financeira não é mais irregularidade, né, conforme o novo alinhamento, eu concordo e acompanho na íntegra o voto do nobre relator pela regularidade com ressalva da presente prestação de contas. É como voto, excelência. Com a palavra, a conselheira Dulce. Senhor presidente, eu gostaria que essas matérias que envolvessem a discussão que ainda vai ser feita, elas ficassem para a decisão, conforme a conselheira Nalu está colocando, deixando inclusive um processo que ela deu conhecimento, para que a gente decidisse depois da reunião.
Perfeito, mas o processo está em pauta. Eu até imagino, mas por isso que eu estranhei, até o processo está em pauta, mas está em pauta, então a gente tem que votar, né? A reunião sobre essa matéria vai ser feita hoje? Porque fica uma coisa muito complicada. Não vai ser feita hoje a reunião. Vai ser feita hoje? Não, nós vamos passar o parecer do... da área técnica. Eu acho que com o próprio parecer já vai dar uma luz aí para a gente. Eu consulto se não seria possível que esse processo fosse para julgamento, fosse para pauta na próxima sessão. A gente já com a nota técnica. Mas, então, Vossa Excelência pode pedir vista do processo, né? Eu acredito que... Prefiro que o relator retire e traga para a próxima sessão, porque é uma coisa que já vai estar bem claro para todos nós. Né? É possível, senhor relator, que Vossa Excelência retire para a próxima sessão? Nobre conselheira, como aquele voto daquele processo da nobre conselheira na Luna também não foi retirado de pauta, é por isso que eu mantive o meu na pauta também, para que a gente pudesse votar. É porque cada um desses processos, vocês bem observam, eles têm peculiaridades próprias, né? Então, cada um ele tem algo diferente do outro, né? Você precisa analisar. Eu vou pedir vista, senhor presidente, desse processo. Tudo bem. Eu sei que essa situação se originou devido a um voto nosso, meu particular, com relação à Secretaria do Gabinete Civil. E isso é interessante analisar, porque tem em um dado momento o Tribunal de Contas solicita que todas as secretarias e as indiretas apresentem os seus saldos liquidados, né? Os empenhos liquidados e não pagos. E em um momento isso acontece no tribunal, em outros momentos não acontece. Então, é uma situação técnica nossa que não foi possível, pelo que eu percebi. É claro que na nota técnica está o entendimento que todos os conselheiros têm e a lei traz, mas o próprio tribunal ele deixa de solicitar, ou solicita em um período, em outro período, não solicita que os saldos devedores venham na prestação de contas. E daí a razão, e eu acho que é uma motivação de falta de pesquisa, que deveria ser solicitado e pesquisado no próprio sistema contábil do governo do Estado, que é onde se originou, se havia realmente saldo ou não havia. É um voto nosso, nós acompanhamos no período a DAFO e o Ministério Público, em razão de que achamos que havia acontecido a pesquisa. E eles fizeram, mas dentro do nosso ambiente, no Tribunal de Contas. Isso quer dizer que todo o processo nosso, nós temos que pesquisar sempre, quando a lei não é cumprida, o que acontece no ambiente externo. Eu peço desculpa e eu acho que... isso tudo se originou naquele voto. Mas nós precisamos realmente discutir, porque não é uma situação que favorece o arcabouço legal. Porém, do ponto de vista... Porque é importante, eu vou pedir vista para que, quando o processo vier ao pleno, a gente já tenha uma decisão. Então, tudo bem, está solicitado o pedido de vista, o conselheiro Ribamar permanece com a palavra. Mas tem outras pessoas ainda para votar. Mil... Senhor presidente. Hã? Senhor presidente, mas tem outras pessoas que já podem votar agora. Bom, se tiver interesse, a conselheira Nalu e a conselheira Maria de Jesus, ou aguardam a...
Senhor presidente, eu só acho assim, que a gente precisa fazer um acordo no, entre os conselheiros, o Ministério Público, para que a gente possa, assim, toda... É porque as leis, eu sempre entendo que elas são dinâmicas, e a gente analisa de acordo com a lei, mas a lei é dinâmica, ela não é estática. São situações que vão ocorrendo. Mas eu acho que antes de, assim, de uma mudança, a gente pudesse antes conversar, porque a gente acaba criando essa situação e, mais ainda, uma insegurança nessa situação. Eu espero o voto da relatora. Então, conselheira Maria... Excelência, eu também vou aguardar, embora esteja com vontade de votar logo, mas não querendo ser cabeça dura, né? Então, vou aguardar para que a gente tenha uma nova discussão sobre esse entendimento, porque eu também tenho entendimento diferente do que nós estamos decidindo. Mas lembrando que hoje mesmo a gente já votou o processo nesse sentido. Então, retira isso de pauta, mas os outros foram julgados assim, né? Então, mas eu vou aguardar a discussão. Pois não, então, conselheiro Ribamar, com a palavra. Obrigado, senhor presidente. Trata o presente processo da prestação de contas do Fundo Municipal de Meio Ambiente de Rio Branco, referente ao exercício de 2017, apresentada tempestivamente, que teve como gestores o senhor Aberson Carvalho de Souza, no período de 1/1/2017 a 30/11. O senhor Keliton Silva Carvalho, no período de 1/12/2017 a 15/12. E a senhora Paola Fernanda Daniel, no período de 16/12 a 31/12/2017. O orçamento do Fundo Municipal de Meio Ambiente foi no valor de R$ 195 mil. Despesa realizada pelo fundo foi de R$ 40 mil, referente à quitação de restos a pagar do exercício anterior, resultando em superávit orçamentário de R$ 155 mil. A inspetoria analisou os dados e a documentação apresentada, emitindo relatório técnico, concluindo pela regularidade da presente prestação de contas. O Ministério Público de Contas, por meio do seu ilustre procurador, Dr. Sérgio Cunha Mendonça, pronunciou-se à folha 97. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nosso procurador, João Vitor, para a sustentação do seu parecer. Obrigado, senhor presidente. O parecer ministerial nesse processo é pela regularidade da prestação de contas ora analisada. Com a palavra, o nobre relator. Obrigado, senhor presidente. Na mesma linha, vou direto ao voto. Por julgar regulares as contas do Fundo Municipal de Meio Ambiente, de responsabilidade do senhor Abson Carvalho de Souza, no período de 1/1 a 30/11/2017, senhor Keliton Silva Carvalho, no período de 1/12 a 15/12/2017, e a senhora Paola Fernanda Daniel, no período de 16/12 a 31/12/2017. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente. Em votação, com a palavra, o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Senhor presidente, eu vou arguir o meu impedimento nesse voto, nesse processo, desculpe. Ah, nesse processo eu não vou votar. Vou arguir o meu impedimento, tendo em vista que uma das gestoras aqui é irmã de uma das minhas assessoras. Pois não, conselheira. Com a palavra, a conselheira Nalu Gouveia, para pronunciamento do seu voto. Conselheira Nalu, o seu voto. Está ouvindo, senhor presidente? Sim, estamos. É porque deu uma queda, né? Com o relator, senhor presidente.
Conselheira Maria de Jesus. Excelência, eu acompanho o relator, mas esclarecendo que, embora tenha um gestor com o mesmo sobrenome que o meu, Carvalho de Souza, não tem nenhum laço de parentesco comigo. Acompanho o relator. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece agora com a palavra com o processo 128.661. Trata o presente processo, obrigado, senhor presidente, trata o presente processo da prestação de contas do Fundo Municipal de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica de Rio Branco, Fundeb, exercício 2017, apresentada tempestivamente, que teve como gestor o senhor Márcio José Batista. O orçamento inicial do fundo foi no valor de R$ 78.501.882, e no decorrer do exercício foi alterado para o valor de R$ 83.171.058,19. As despesas empenhadas foram no valor de R$ 83.073.361,20, gerando um superávit orçamentário de R$ 96.696,99. A inspetoria, após análise da documentação apresentada, emitiu o relatório técnico, onde apontou algumas irregularidades e falhas. Após a citação do gestor, a segunda inspetoria analisou as justificativas e os novos documentos apresentados pela defesa, concluindo pela regularidade da prestação de contas. O Ministério Público, por meio do seu ilustre procurador-chefe, Dr. João Isidro de Melo Neto, manifestou-se à folha 327. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Neste processo, o Ministério Público acompanha as mesmas conclusões da área técnica pela regularidade da prestação de contas ora analisada. Com a palavra, o nosso conselheiro relator, José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Foi direto ao voto. Na mesma linha do Ministério Público, vou julgar regulares as contas do Fundo Municipal de Manutenção e Desenvolvimento da Educação Básica, Fundeb, de Rio Branco, e responsabilidade do senhor Márcio José Batista, referente ao exercício 2017, após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro relator, que permanece com a palavra com o processo 130.635. Obrigado, senhor presidente. O presente processo foi registrado e autuado em face da decisão plenária desta Corte, contida no item D do Acordo número 10.707, de 2018, exarada nos autos do processo TCE 20.015-50, referente à tomada de contas da Câmara Municipal de Manuel Urbano, exercício 2014, que teve como gestor o senhor Antônio Jefferson Magalhães. A referida decisão determinou a instauração de processo autônomo para apurar a responsabilidade do gestor quanto à finalidade pública na execução de despesas decorrentes da concessão de diárias. A inspetoria analisou a documentação constante dos autos, pelo que emitiu relatório técnico, constatando incorreções nos preenchimentos dos históricos dos empenhos relativos à concessão de diárias ao presidente, no valor de R$ 14.900,00, e ainda a ausência de comprovação da finalidade pública da referida despesa. Devidamente citado, o gestor responsável não apresentou defesa, quedando-se inerte, conforme se depreende da certidão emitida pela Secretaria das Sessões, a folha 24. O Ministério Público, por meio do seu ilustre procurador, Dr. Sérgio Cunha Mendonça, manifestou-se às folhas 38 a 40. É o relatório, senhor presidente.
Com a palavra, o nobre procurador. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, este processo foi autuado em cumprimento à disposição constante do item 2 do Acordo 10.707 de 2018, que tratava da tomada de contas da Câmara Municipal de Manuel Urbano, exercício 2014. O objetivo era averiguar pagamento de áreas. A análise técnica deste tribunal encontrou pagamento de diárias no valor de R$ 14.900 ao presidente da Câmara de Manuel Urbano, o senhor Antônio Jefferson Magalhães, em razão de sua viagem a Rio Branco no dia 11 de fevereiro de 2014. Para esse deslocamento, foram emitidos dois empenhos, números 14 e 15 de 2014. E os históricos desses empenhos não demonstram a real motivação da viagem. Né? São dois empenhos para o mesmo credor, a mesma data. Né? Não existem documentos que comprovem os objetivos, a necessidade e a finalidade pública do deslocamento. Regularmente citado, o senhor Antônio Jefferson Magalhães foi revel, não aproveitou a oportunidade. Com essas considerações, o parecer ministerial da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pela condenação do gestor, senhor Antônio Jefferson Magalhães, a devolver aos cofres da Câmara Municipal de Manuel Urbano a quantia de R$ 14.900, acrescidas de juro e correção monetária, conforme dispõe o artigo 54, caput da Lei Orgânica deste Tribunal, e de multa acessória dosada a critério do plenário, conforme dispõe o artigo 88 da mesma lei. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, o nobre relator. Obrigado, senhor presidente. Vou direto ao voto. Verifica-se que na análise técnica foi constatado dano ao erário, no valor de R$ 14.900, em face da não comprovação da finalidade pública na realização do pagamento de despesas com diárias ao senhor Antônio Jefferson Magalhães, presidente da Câmara à época. Assim sendo, voto pela condenação do senhor Antônio Jefferson Magalhães, ex-presidente da Câmara Municipal de Manuel Urbano, à devolução aos cofres daquela Câmara no prazo de 30 dias, do valor de R$ 14.900, conforme previsto no artigo 54 da Lei Complementar Estadual número 3893, em face da não comprovação da finalidade pública na realização de despesas com diárias. Pela aplicação de multa ao responsável, senhor Antônio Jefferson Magalhães, no percentual de 20% do valor a ser devolvido ao erário, nos termos do artigo 88 da Lei Complementar Estadual número 3893. Após as formalidades de estilo, pelo arquivamento dos autos. É como voto, senhor presidente. Obrigado, nobre relator. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Com relator, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o voto, excelência. Então, fica a unanimidade nos termos do voto do nobre relator. Passamos para o processo 131.939. Com a palavra, a conselheira Maria de Jesus Carvalho de Souza. Obrigada, excelência. Trata, então, o presente processo da prestação de contas de governo e de gestão da Prefeitura do município de Marechal Taumaturgo, exercício de 2018, apresentada pelo senhor Isaac da Silva Pianco, prefeito à época, em atendimento ao que estabelece o artigo 61, incisos 2 e 11 da Constituição Estadual. Os dados para a elaboração do Balanço Geral do Município no exercício foram obtidos da escrituração efetuada pelos órgãos e entidades da administração municipal, em consonância com o Plano de Contas Único instituído com base nas normas contábeis aplicáveis ao setor público.
em 1º de abril de 2019, por meio do ofício da Prefeitura, número 049, as contas foram enviadas eletronicamente a esta Corte de Contas, dentro do prazo legal estabelecido no artigo 23, parágrafo 1º da Constituição Estadual, e artigo 2º, parágrafo 2º, inciso 1 da Resolução TCAC número 87, de 2013. A DAFA, através da 2ª Inspetoria, efetuou análise técnica, produzindo relatório preliminar de folhas 1077 a 1129, destacando os aspectos mais relevantes da análise. Em obediência aos princípios do contraditório e da ampla defesa, foi determinada a citação do prefeito e da contadora, como se vê as folhas 1134 a 1138, contudo, os responsáveis não aproveitaram a oportunidade, quedando-se inertes. O Ministério Público de Contas manifestou-se, por meio do procurador Sérgio Cunha Mendonça, as folhas 1144 a 1148. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra o nosso procurador, João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Trata-se da prestação de contas da Prefeitura de Marechal Taumaturgo, exercício de 2018, de responsabilidade do senhor Isaac da Silva Bianco, prefeito, e da senhora Raimunda da Luz Melo da Rocha, contadora. Neste processo, a análise técnica deste tribunal apurou, após a fase do contraditório, as seguintes irregularidades. 1. Abertura de créditos adicionais sem indicação da fonte de recursos para fazer face a essa abertura. E isso descumpre a norma constante do artigo 43 da Lei 4.320, de 64. 2. Ausência de arrecadação do Imposto Predial e Territorial Urbano, IPTU, nos últimos 3 exercícios, descumprindo o mandamento contido no artigo 11 da Lei de Responsabilidade Fiscal. 3. Ausência de inscrição em dívida ativa dos valores atinentes ao IPTU não pagos no exercício, contrariando a disposição constante do artigo 36, parágrafo 2º, da Lei 4.320/64. 4. Divergência no valor das transferências financeiras recebidas quando comparado com as transferências financeiras, descumprindo os artigos 103 e 105 da Lei 4.320/64. 5. Não comprovação do saldo transferido para o exercício seguinte no valor de R$ 250.700,48. 6. Inconsistência da conciliação bancária relativa à conta 624.012, dígito 1, agência 803, em razão da não comprovação do elevado valor das tarifas bancárias, ou seja, R$ 248.594,51, descumprindo as normas dos artigos 83, 85, 103 e 105 da Lei nº 4.320/64. 7. Divergência entre os valores apurados na relação de empenhos e o relatório de movimentação do almoxarifado, descumprindo o mandamento contido nos artigos 85 e 96 da Lei 4.320/64. Com relação a essa irregularidade, o Ministério Público de Contas observa que não houve movimentação no almoxarifado. E isso evidencia a inobservância ao princípio da competência, uma vez que as despesas eram lançadas no momento de sua aquisição. 8. Divergência no inventário dos bens móveis e imóveis em comparação com a variação apurada no balanço patrimonial. E isso em desatendimento ao disposto nos artigos 94, 95 e 96 da Lei 4.320/64. 9. Ausência de depreciação do ativo imobilizado, descumprindo as normas brasileiras de contabilidade, normas técnicas de contabilidade,
item 16.9, bem como a resolução TCAC número 81 de 2013. 10. Inconsistência do patrimônio líquido em razão da divergência do valor registrado no final do exercício anterior e o lançado no início do exercício ora analisado. Isso descumpre a norma do artigo 85 e 105 da Lei 4.320/64, bem como as normas do Manual de Contabilidade Aplicada ao Setor Público, 7ª edição. 11. Inexistência do parecer do Fundeb, descumprindo a determinação constante do artigo 27 da Lei Federal 11.494, de 2007. 12. Não encaminhamento do parecer do Conselho Municipal de Saúde, descumprindo a norma do artigo 36, parágrafo 1º da Lei Federal número 141, de 2012. 13. Não cumprimento ou excesso de despesa total com pessoal do município, cujo limite máximo é 60% da receita corrente líquida e foram apurados a esse título gastos no valor equivalente a 69,51% da receita corrente líquida, descumprindo a norma do artigo 169 da Constituição Federal, combinado com o artigo 19, inciso 3, da Lei de Responsabilidade Fiscal. 14. Extrapolação do limite máximo de despesa total com pessoal do Poder Executivo, que tem como limite máximo o equivalente a 54% da receita corrente líquida e foram apuradas despesas a esse título equivalentes a 64,84% da receita corrente líquida, descumprindo as determinações do artigo 169 da Constituição Federal, combinado com o artigo 20, inciso 3, alínea B da Lei de Responsabilidade Fiscal. 15. Excesso de repasses ao Poder Legislativo, descumprindo a determinação constante no artigo 29A, inciso 3 da Constituição Federal, que estabelece como limite máximo 7% da receita tributária e das transferências previstas no artigo 153, parágrafo 5º, e artigos 158 e 159 da Constituição Federal, e o que foi repassado representa 7,01%. Isso equivale, em reais, a quantia adicional ou um excesso de R$ 2.093,65. Quanto a esta irregularidade, em razão de ser de pequeno valor, o Ministério Público de Contas entende que não macula as contas da unidade. Com essas considerações e levando em consideração todas as demais impropriedades que acabam de ser mencionadas, o parecer ministerial da lavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça é pela emissão de parecer prévio considerando irregular a prestação de contas à hora analisada e pela abertura de tomada de contas especial com o objetivo de apurar a exatidão do saldo transferido para o exercício seguinte. Este é o parecer, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, a nobre conselheira Maria de Jesus. Obrigada, excelência. Então, lembrando que houve as citações e nem o prefeito, nem a contadora aproveitaram a oportunidade, tornando-se revel neste processo. Ficaram mantidas todas as falhas e irregularidades apontadas, que constam do meu voto, mas eu deixo de lê-las para não torná-las repetitivas. E assim, pelo exposto e considerando que a análise da presente prestação de contas evidencia que o gestor deixou de cumprir determinações constitucionais e legais e ainda diante da inércia em apresentar justificativas quanto ao apurado, voto pela emissão de parecer prévio, considerando irregulares as contas de governo e de gestão do senhor Isaac da Silva Pianco, prefeito municipal de Marechal Taumaturgo à época, referente ao exercício de 2018, com fulcro no artigo 51, inciso 3, alíneas B e C, da Lei Complementar Estadual número 38, em face das falhas e irregularidades apontadas. Pelo encaminhamento de cópia dos autos, à Câmara Municipal de Marechal Taumaturgo para o seu julgamento, consoante prevê o artigo 23, parágrafos 1º e 2º da Constituição Estadual. Pela abertura de tomada de contas especial, considerando válida a reprodução da documentação acostada nestes autos para o novo processo, a fim de apurar a responsabilidade
responsabilidade, possíveis danos quanto às falhas e irregularidades aqui apontadas. Pelo encaminhamento da decisão proferida ao Ministério Público do Estado do Acre, para providências em face do apurado na letra L, que caracteriza crime de responsabilidade, conforme artigo 29A, parágrafo 2º, inciso 1 da Constituição Federal. E pelo arquivamento do processo após a formalidade de estilo. É como voto, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanha, nobre conselheira relatora, senhor presidente. Conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulce. Relatora, excelência. Conselheira Nalu Gouveia. Relatora, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Com relatora, senhor presidente. Então fica a unanimidade nos termos do voto da conselheira relatora, que permanece com a palavra com o processo 138.221. Obrigada, excelência. Então, eu solicito o julgamento em bloco dos três processos ainda da minha relatoria, o 138.221, 138.262 e o 138.297. Prossiga, conselheira. Obrigada, senhor presidente. Tratam os presentes processos de pedidos de revisão interpostos respectivamente pelos senhores Raimundo Cipriano de Oliveira, presidente da Câmara Municipal de Manuel Urbano à época, e André Luiz Tavares da Cruz Maia, prefeito municipal de Senador Guiomar, por meio de seus procuradores constituídos, contra decisões que lhes condenaram ao pagamento de multa no valor de R$ 3.570,00 pelo descumprimento da resolução TCAC número 87 de 2013. Os recorrentes foram notificados dos acordos reclamados por meio dos diários eletrônicos de contas, insatisfeitos com o teor dos julgados, protocolizaram de forma tempestiva os presentes pedidos de revisão. Nos pedidos, os gestores fizeram suas alegações e, ao final, solicitaram o acolhimento das razões para a revisão do acordo e a extinção da multa. A segunda Inspetoria de Controle Externo promoveu a análise da matéria e emitiu os relatórios conclusivos. E o Ministério Público de Contas manifestou-se nos três processos. É o relatório, senhor presidente. Com a palavra, o nosso procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Conforme se ouviu, tratam-se de três pedidos de revisão. O primeiro deles, protocolado pelo senhor Raimundo Cipriano de Oliveira, presidente da Câmara de Manuel Urbano, e os dois últimos, protocolados pelo senhor André Luiz Tavares da Cruz Maia, gestor do Fundo Municipal de Senador Guiomar, Fundo Municipal de Saúde de Senador Guiomar, relativos ao primeiro e segundo bimestre de 2017 e o último primeiro quadrimestre de 2017. Todos em descumprimento à resolução TCACRE número 87 de 2013. O senhor Raimundo Cipriano alega que o atraso no envio dos dados ocorreu em razão de problemas de internet. Trata-se de um município distante que passa dias sem acesso à internet, mas que houve ausência de dano e que as falhas já foram sanadas. A análise técnica observa que o exercício de 2016 foi caracterizado por atrasos no envio dos dados da resolução, a que se refere a resolução 87/2013, e que tratava-se de último ano do exercício da administração do gestor, e já tinha decorrido o prazo suficiente para que ele solucionasse os problemas a que faz referência, e que os dados foram enviados somente em 27 de dezembro de 2016, quando o prazo era 30 de setembro de 2016. Portanto, ultrapassando a tolerância admitida pela jurisprudência deste tribunal, que é de apenas 5 dias. Nos dois últimos processos, o gestor alega que estava afastado em razão de medida judicial, só que o afastamento ocorreu no início de 2018, o que não justifica as alegações do gestor. Os dados no último processo foram encaminhados somente em outubro de 2017, também ultrapassando a tolerância, juntamente com o penúltimo processo, de 5 dias admitido pela jurisprudência deste tribunal, cristalizada na ata de
publicado no Diário Eletrônico de Contas, número 794, de 2018. E, em razão disso, nos três processos, o pronunciamento ministerial é pelo conhecimento dos pedidos, mas no mérito, negar-lhes provimento. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Passo a palavra à nobre relatora, conselheira Maria de Jesus. Obrigada, excelência. Então, prossigo que pelas alegações apresentadas não se vislumbrem embasamentos plausíveis para excluir as responsabilidades dos gestores. No caso da Câmara Municipal de Manuel Urbano, processo 138.221, o gestor limitou-se a alegar problemas técnicos, operacionais, de comunicação, não apresentando qualquer comprovação que justifique o atraso no envio das informações, demonstrando que não buscou resolver o problema enfrentado de imediato. É importante destacar que, conforme certidão de entrega das remessas extraída do sistema informatizado de prestação e análise de contas, verificou-se que praticamente todo exercício de 2016 foi caracterizado pelo descumprimento dos prazos estabelecidos no artigo 2º, parágrafo 1º da resolução TCE-ACRO 87, e que a pendência de envio dos dados relativos ao 4º bimestre de 2016 foi sanada somente em 27 de dezembro, 88 dias de atraso. Quanto ao Fundo Municipal de Saúde, senador Guiomar, processo 138.262 e 138.297, o gestor assume ter encaminhado intempestivamente a esta Corte de Contas informações contábeis, financeiras, orçamentárias e patrimoniais referentes ao 1º e 2º bimestre de 2017 e 1º quadrimestre de 2017, não apresentando qualquer comprovação que justifique o atraso no envio. Vale enfatizar que, consultando o CIPAC, verificou-se que a pendência de envio dos dados relativos ao 1º bimestre de 2017 foi sanada em 29 de setembro, 183 dias de atraso, e ao 2º bimestre, 1º quadrimestre de 2017, sanada em 4 de outubro de 2017, ou seja, 127 dias de atraso. É fato que ambos os gestores descumpriram o artigo 2º, parágrafo 1º da resolução TCAC número 87. Entrando nos argumentos apresentados nas defesas, é necessário ressaltar que a situação que ensejou a aplicação de multa origina-se no descumprimento da resolução. E reforçando este entendimento, de acordo com a ata que uniformizou as decisões das câmaras, tratando-se de processo de apurar responsabilidade referentes à resolução número 87, foi deliberado que a multa R$ 3.570 será aplicada ao gestor que não enviar ou enviar intempestivamente os dados e informações a esta Corte de Contas. Além disso, no caso específico do Fundo Municipal de Saúde, senador Guiomar, o gestor alega ainda que o seu afastamento da Prefeitura Municipal por questões políticas o impossibilitou de se manifestar na citação dos processos originários acerca do descumprimento da resolução. No entanto, não apresentou qualquer comprovação que justifique essa alegação. Destaca-se ainda que o recorrente teve como prazo para se manifestar o período de 17 a 31 de outubro de 2017, e o seu afastamento do cargo de prefeito, apesar de, no termo de recondução, constar 22 de fevereiro de 2019, é sabido, por meio da mídia, que se deu no dia 13 de dezembro de 2018, e, independente de qualquer das datas, ambas são posteriores ao prazo concedido. Assim, considerando que os pedidos em causa não apresentam argumentos consistentes a ponto de determinar as pretendidas reformas dos julgados, em face de que as alegações não justificam os envios demasiadamente tardios das informações ao CIPAC, e considerando que esta Corte de Contas já se manifestou em matéria similar através dos acordos número 12.239, 12.256 de 2020, 12.306 e 12.307 de 2021, e outros, e que o acordo recorrido se mantém por seus próprios fundamentos, voto pelo conhecimento dos presentes pedidos de revisão, por serem próprios e tempestivos, e no mérito negar desprovimentos, mantendo-se intocto as decisões proferidas nos acordos recorridos, todos da 2ª Câmara deste Tribunal. Pelas notificações dos senhores Raimundo Cipriano de Oliveira, presidente da Câmara Municipal de Manuel Urbano à época, e André Luiz Tavares da Cruz Maia, prefeito municipal e senador Guiomar,
também à época, bem como de seus procuradores, para tomarem conhecimento da decisão proferida e pelo arquivamento dos processos após a formalidade de estilo. São os votos, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros. Em votação, com a palavra o conselheiro Valmir Ribeiro. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheiro Antônio Cristóvão. Ô, Antônio Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Desculpe. Tô lembrando aqui. É um bom nome, presidente. Sim, bom nome. Ele tá conosco aqui, né? Teve um problema numa taxa lá, não deu para vir no domingo. Conselheira Dulce. Acompanho o voto, senhor presidente. Conselheira Nalu Gouveia. Relatora, senhor presidente. Conselheiro José Ribamar. Acompanho os votos, senhor presidente. Então fica a unanimidade nos termos do voto do conselheiro, da conselheira relatora. Desculpe aí, conselheiro. Eu passo a relatar os meus processos, que são os últimos da pauta, e transmito a função da presidência para o conselheiro Valmir Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Dando prosseguimento à pauta, passamos ao processo 138.048, que tem como relator o nobre conselheiro Ronald Polanco, a quem concedo a palavra. Senhor presidente, nobre procurador, conselheiras e conselheiros, solicito julgar conjuntamente os processos que tratam da resolução 87, que é o 138.048 e o 138.376. Ok, senhor presidente. Ouvindo o Ministério Público de Contas, gostaria de ter a posição do Ministério Público de Contas. Nada oposto, senhor presidente. Meus nobres pares já estão conscientes. Então, Vossa Excelência está com a palavra. Dois processos. O primeiro processo é o 138.048. Ele trata de um pedido de revisão proposto pelo senhor Gedeon Souza Barros, ex-prefeito de Plácido de Castro, contra a decisão contida no Acordo 1524/2016, Primeira Câmara. É a origem do processo 138.014, é para apurar a responsabilidade do não envio, o envio intempestivo dos arquivos, descumprindo aqui a Resolução 87/2013. Aqui é referente ao terceiro bimestre de 2017. O processo é físico, a primeira Câmara, que tem uma multa de R$ 3.570. O outro processo também é de revisão do senhor Carlos Tadeu Lopes da Silva, ex-presidente da Câmara Municipal de Tarauacá, contra a decisão contida no Acordo 1206/2017, também Primeira Câmara, prolatado nos autos do processo 138.365, é também o não envio, o envio intempestivo dos arquivos, aqui em descumprimento à resolução TCE 87/2013. Aqui também é a multa, né, que ele questiona, de R$ 3.570. Ambos são da segunda IGCE, que se manifestou, e também há manifestação do Ministério Público nos dois processos. Então, os relatórios, senhor presidente. Com a palavra o Ministério Público para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente. No primeiro processo, 138.048, o senhor Gedeon Souza Barros, inconformado com a multa que lhe foi aplicada no valor de R$ 3.570 pelo não envio dos dados a que se refere a Resolução 87/2013, atinente ao terceiro bimestre de 2017 do Fundo Municipal de Saúde de Plácido de Castro, protocolou o presente pedido de revisão, alegando dificuldades oriundas da administração anterior,
problemas com o sistema contábil e vírus no sistema. A análise técnica deste tribunal observa que o gestor só fez o envio dos dados omitidos em 5 de junho de 2018 e que esse atraso supera o prazo de tolerância de apenas 5 dias da jurisprudência predominante deste tribunal, cristalizado na ata de unificação de jurisprudência das câmaras, publicado no Diário Eletrônico de Contas número 794 de 2018 e no Diário Eletrônico de Contas número 1408 de 2020. O gestor é quanto mais nos atrasos e idênticos pedidos já foram rechaçados por este tribunal por ocasião do julgamento dos processos 137.600.875, 138.040, 138.043, 137.871 e 138.039. O processo 138.376 foi protocolado pelo senhor Carlos Tadeu Lopes Matias, presidente da Câmara Municipal de Tororoacá, também conformado com a multa que lhe foi aplicada no valor de R$ 3.570,00, em razão do não envio das informações, também da Resolução 87 de 2013, relativos ao sexto bimestre de 2016 da Câmara de Tororoacá. O gestor alega dificuldades oriundas da gestão anterior, entre aspas, atraso anterior das remessas e da publicação e instalação do portal de transparência, isto é, um fato leva a outro e no tempo curto que tínhamos na época, passamos por essas falhas, fecha aspas. A análise informa que as dificuldades alegadas pelo gestor não foram demonstradas. Em razão disso, nos dois processos, o parecer ministerial é pelo não provimento dos pedidos de revisão. Estes são os pareceres, senhor presidente. Senhoras e senhores conselheiros. Com a palavra, o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Senhor presidente, o nosso entendimento nos dois processos é o mesmo do parecer ministerial. E logo em seguida, pela notificação dos gestores e após pelo arquivamento dos autos. É o nosso entendimento nos dois votos. Voto, excelência. Conselheira Dulcinea Benício. Com relator. Conselheira Nalu Maria. Acompanho os votos, senhor presidente. Conselheiro Ribamar Trindade. Com relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Com relator, excelência. Decisão. Decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 138.591. Continua como relator, o nobre conselheiro Ronald Polanco, a quem concedo a palavra. Obrigado, senhor presidente. Tratam os autos da análise do pedido de revisão proposto pelo senhor Rosimar Lima de Oliveira contra a decisão contida no acordo 11.192/2019, plenário, exarado nos autos do processo 16.126, TCAC, prestação de contas da Câmara Municipal de Santa Rosa, do Purus. O exercício é 2011, a relatoria é do saudoso conselheiro José Augusto Araújo de Faria. O plenário decidiu, por unanimidade, condenar o então gestor a devolver R$ 18.900,00 por concessão irregular de diárias acrescida de multas, acessório de 10% e de multa sanção de R$ 3.570. O senhor Rosimar Lima de Oliveira, após conhecimento da decisão acima, recorreu e interpôs o presente pedido de revisão, observando o prazo previsto no artigo 70 da Lei Complementar Estadual 38/92, 93, conforme se depreende no protocolo acostado à folha 2 dos autos e certidão à folha 185. A segunda IGC manifestou-se à folha 191 a 193 pelo recebimento do pedido de revisão e, no mérito, negar-lhe provimento, mantendo-se aqui a decisão proferida no acórdão já citado, exarado aí no processo 24.495 TCEAC.
o parecer ministerial, a folha 198 a 201. É o relatório, senhor presidente. A palavra ao Ministério Público para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente. Trata-se de novo pedido de revisão interposto pelo senhor Rosimar Lima de Oliveira, ex-presidente da Câmara Municipal de Santa Rosa do Purus, em desfavor da decisão que não deu provimento ao seu pedido anterior, mantendo inalterado o julgamento de irregularidade das contas daquele Parlamento Mirim, referente ao exercício de 2011, além de tê-lo condenado à devolução do valor de R$ 18.900, acrescido de multa acessória no valor correspondente a 10% dessa condenação, e ainda lhe aplicou multa sanção no valor de R$ 3.570. O requerente fundamenta esta nova interposição, alegando que a documentação contábil dos municípios até o exercício de 2011 passava por uma análise mais simples. E com a chegada de novos técnicos, as contas passaram a ser analisadas com mais detalhes, alterando o relatório dos empenhos para pagamento das diárias que antes eram aceitos sem constar as atividades que os beneficiários iriam realizar. Aborda ainda que no exercício de 2011 a cidade de Santa Rosa do Purus não possuía agências bancárias e os vereadores tinham que se deslocar para o município de Sena Madureira para sacar o dinheiro e transportá-lo até o município de Santa Rosa do Purus para que pudessem realizar os pagamentos dos vereadores e demais funcionários da Câmara Municipal. Assim, todos os meses, fazia necessária a concessão de diárias. Ademais, os vereadores tinham que se deslocar para a cidade de Sena Madureira e Rio Branco, assim aumentando as despesas com diárias, onde os mesmos tinham que custear suas passagens de avião, meio de transporte disponível e mais rápido, tendo em vista que a opção por transporte aquático demoraria cerca de 10 dias entre ida e volta. A segunda IGCS manifestou as folhas 191 a 193. Na análise técnica, o auditor considerou que os argumentos apresentados são semelhantes àqueles já utilizados no pedido de revisão anterior, objeto do processo TCA número 24.495/2018, dígito 30, não se fundamentando em novas provas, conforme determina o artigo 70, parágrafo 1º da Lei Complementar Estadual número 38/93, e assim impugnando pelo não conhecimento do presente processo revisional. Recebi eletronicamente o feito em 10 de dezembro de 2020. Preliminarmente, cumpre-nos esclarecer que o pedido de revisão é a ação autônoma de impugnação que possui requisitos próprios, números clausos, sendo que as razões de impugnação do gestor amoldadas à hipótese prevista do inciso 5 do artigo 70 da lei orgânica deste tribunal. Um novo pedido de revisão somente é aceito conforme disposição do parágrafo 1º do indigitado artigo 70, se baseado em provas novas. Cumpre esclarecer que o Superior Tribunal de Justiça delimita o significado da assertiva de documentos ou provas novas e acabou por consolidar o entendimento de que apenas aquele documento que já existisse à época da prolação da sentença, mas que fosse desconhecido pela parte ou dele não pôde fazer uso, situação fática ou jurídica na qual se encontrava, poderia ser utilizado como documento novo, nos termos do inciso 7 do artigo 485 do Código de Processo Civil. Caso, portanto, se constate que a parte deixou de apresentar referido documento durante o processo original por desídia ou negligência, não poderá dele fazer uso para a propositura da ação rescisória. No caso presente, os documentos trazidos pelo gestor são peças obrigatórias que deveriam ter sido encaminhadas junto à prestação de contas, além de utilizar argumentos já debatidos e já refutados por esta Corte de Contas, tanto no julgamento da prestação de contas quanto no julgamento do primeiro pedido de revisão. Com essas considerações, o parecer do Ministério Público de Contas é pelo não conhecimento do presente pedido de revisão,
ante as razões já expendidas. Este é o parecer da palavra do procurador Sérgio Cunha Mendonça. Com a palavra, o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Obrigado, senhor presidente. Da análise dos autos, denota-se que o pedido refere-se à condenação do ex-gestor para devolver a quantia de R$ 18.900, já citado, mais os 10%, e mais a multa de R$ 3.570, sobre a alegação de concessão irregular de diárias. Inicialmente, cumpre destacar que é de conhecimento de todos que residem em nosso estado a precariedade dos serviços bancários disponibilizados ao público em geral nos dias de hoje. Imagine aí 2011, sendo que a situação se agrava mais ainda quando se trata de municípios isolados, como é o caso de Santa Rosa do Purus. Por outro lado, não custa relembrar que o tribunal busca a verdade real. Assim, entendo que o recurso deva ser conhecido, bem como o mérito do mesmo deva ser apreciado para que, se for o caso, seja afastada uma condenação injusta, principalmente quando a mesma se trata da devolução de valores, como é o caso, ora, sob exame. Desta forma, peço vênia aqui para discordar da área técnica, bem como do nobre representante do Ministério Público de Contas, e acatar integralmente as razões expostas no recurso à folha 03 a 07 dos documentos, que instruem as folhas 09 a 177, pelos quais restou comprovado a regularidade das despesas com pagamento de diárias aos vereadores no exercício de 2011, como bem observado pelo nobre representante do Ministério Público, que o nobre representante já colocou a situação das agências bancárias e os vereadores lá em Santa Rosa de Purus tinham que se deslocarem para o município de Sena Madureira para sacar o dinheiro e transportar até o município de Santa Rosa para que pudessem realizar os pagamentos dos vereadores e demais funcionários da Câmara Municipal, assim como todos os meses se fazia necessário a concessão de diárias. Bom, saliento que todas as diárias concedidas no exercício 2011 foram devidamente justificadas e, a título ilustrativo, relaciono abaixo uma das inúmeras justificativas acostadas aos autos. Uma delas é autorizar o pagamento no valor de R$ 3.500, referente ao pagamento de 8 diárias ao excelentíssimo senhor vereador Rosimar Lima de Oliveira para despesas com passagem, hospedagem e alimentação em viagem, que será realizada no período de 14 a 25 de abril de 2011, onde estará se deslocando até Sena Madureira para, junto ao Banco do Brasil, realizar transações bancárias e retirada dos pagamentos da Câmara Municipal referente ao mês de abril de 2011. O mesmo também acompanhará a secretária de Agricultura em uma reunião na CEAPROF em Rio Branco, reunião no DETRAN, reunião na AMAC, que é a Associação de Prefeitos, né? Na Embrapa, reunião na Secretaria Municipal de Meio Ambiente e também uma audiência no gabinete do governador, folha 17. Assim, a imposição da condenação para devolver os valores relativos ao pagamento das diárias sob alegação de concessão irregular de diárias caracteriza apropriação indébita e enriquecimento ilícito por parte da administração, tendo em vista que todas as despesas glosadas que ensejaram a condenação e a respectiva devolução foram regularmente precedidas das devidas justificativas. Além do que, o deslocamento dos vereadores se fazia necessário, cuja finalidade era tratar de assuntos de interesse do Legislativo, bem como da Municipalidade.
Dessa forma, em homenagem aqui ao princípio da razoabilidade e proporcionalidade, opino pela regularidade da concessão das diárias pela Câmara Municipal de Santa Rosa do Purus, no exercício de 2011. Nesse sentido, nosso voto é pelo conhecimento do pedido de revisão apresentado pelo então presidente da Câmara Municipal de Santa Rosa do Purus, Rosimar Lima de Oliveira, no mérito pela procedência do pedido para reformar o acordo número 11.192/2019, plenário TCE, para excluir o item 1 do mesmo, assim como os itens 2 e 3 do acordo número 8.836, processo 16.129. Pela notificação ao ex-gestor do resultado deste julgamento, em seguida, pelo arquivamento dos autos. É o nosso entendimento, senhor presidente, conselheiras e conselheiros. Em votação, conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Excelência, eu tinha feito uma anotação até invertida, acompanhando o Ministério Público, no entanto, eu percebo que o doutor Parquet apenas conclui pela negativa em função de que os documentos chegaram agora e não estavam no primeiro processo. Então, tendo em vista isso, pequeno, o valor não grande, mas até justificável, eu acompanho o voto do nobre relator. Obrigado, conselheiro Dulcinea Benício. Com o relator, excelência. Conselheira Nalu Maria. Com o relator, senhor presidente. Conselheiro Ribamar Trindade. Com o relator, senhor presidente. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho o relator, excelência. Decisão, decidiu-se a unanimidade nos termos do voto do nobre conselheiro relator. Passamos ao processo 125.100. Continua como relator o nobre conselheiro Ronald Polanco, quem concede a palavra. É o 27 da pauta. Da mesma forma, senhor presidente, solicito o julgamento em bloco aqui dos processos seguintes, do 27, da ordem da pauta, ao 30. Vossa Excelência está com a palavra. Senhor presidente, todos tratam de aposentadoria e reserva remunerada. O de número 27 é referente a... O interessado é a senhora Francisca Moraes Salles, do RB Previdência. O seguinte, da ordem da pauta 28, é Maria Eunice Cunha Ribeiro, também do RB Previdência. O seguinte, o 29, Sansão Nogueira de Sena, é o Acre Previdência, da PM, subtenente. E o 30 é Francisco Elias Vidal, do Acre Previdência, aposentadoria. Relatórios técnicos respectivos e parecer, o Ministério Público opinou em todos os autos. É o relatório, senhor presidente. Muito obrigado. Com a palavra do Ministério Público para o seu pronunciamento. Obrigado, senhor presidente. Com relação aos dois primeiros processos, 125.100 e 125.300, eles foram autuados em duplicidade com os processos 127.058 e 137.086, que já foram julgados por este tribunal. Então, nesses dois processos, os pareceres ministeriais são pelo arquivamento, em razão da duplicidade da matéria já está julgada. Nos dois processos seguintes, que trata o primeiro, 136.248, que trata da reserva remunerada do militar Sansão Nogueira de Sena, e o 135.468, que trata da aposentadoria voluntária integral do servidor Francisco Elias Vidal, o Ministério Público observa que a área técnica certificou a obediência aos requisitos legais atinentes à matéria. Com essas considerações, os pareceres ministeriais nesses dois processos são pela regularidade das aposentadorias ora analisada. Estes são os pareceres, senhor presidente, senhoras e senhores conselheiros.
Palavra o nobre conselheiro relator para proferir o seu voto. Não estou ouvindo, Vossa Excelência. Sim, senhor presidente, o nosso entendimento também, eu tenho o mesmo entendimento do parecer ministerial nos dois processos iniciais, que da ordem da pauta 27 e 28, é pelo arquivamento, como ele já bem citou, e os seguintes, também da mesma forma, é pela legalidade e registro das aposentadorias e reservas remuneradas, em seguida, pelo encaminhamento das cópias para as providências cabíveis ao Acre Previdência, notificar as partes interessadas dos resultados do julgamento e, em seguida, pelo arquivamento. São os votos, senhor presidente. Muito obrigado. Em votação, passamos a palavra ao conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Acompanho o voto, excelência. Conselheira Dulcinea Benício. Acompanho os votos do conselheiro relator, excelência. Obrigado. Conselheira Nalu Maria. Com relator, senhor presidente. Muito obrigado. Conselheira, conselheiro Ribamar Trindade. Com relator, senhor presidente. Muito obrigado. Conselheira Maria de Jesus. Acompanho os votos, excelência. Muito obrigado. Passamos, então, encerrado a pauta e não havendo mais processo do nobre conselheiro relator, passo os trabalhos ao nobre conselheiro presidente para prosseguir a sessão com os meus agradecimentos. Obrigado, senhor presidente. Da mesma forma, agradeço, nobre conselheiro Vânio Ribeiro, pela condução dos trabalhos. Não há expedientes. Apenas avisamos que a nota técnica referente ao assunto já tratado sobre restos a pagar será disponibilizado no nosso pelo WhatsApp, né? É melhor. Também tivemos aqui a aula inaugural, só uma comunicação do curso de BI, que ocorreu, né, terça-feira. E hoje tem a primeira aula do curso, só para registrar. Eu também quero aqui registrar, além, entre outros, que faleceram aqui, mas o falecimento do Senna, do Seni Fecuri Lima, né, aos 75 anos de Covid, que trabalhou nessa instituição por 20 anos como assessor do nosso saudoso conselheiro José Augusto. E passamos, então, a palavra ao nobre procurador João Isidro. Obrigado, senhor presidente. Inicialmente, gostaria de parabenizar a Vossa Excelência e o Tribunal como um todo por ter possibilitado o início do curso de Iniciação em Business, Inteligência e Ciência de Dados, que já teve sua aula inaugural na terça-feira e vai ter sua primeira aula a partir da tarde de hoje. Conta com 15 módulos, cada um de 20 horas, e vai possibilitar a esse tribunal fazer um melhor uso dos bancos de dados existentes e trazer um avanço fenomenal nos trabalhos de inteligência da corte. Gostaria também de me solidarizar à família do nosso servidor, Senna, falecido no dia de ontem, e à família da senhora Antonieta Bistene, que também faleceu na mesma data. Senhor presidente, por fim, o Ministério Público de Contas, por seus membros e servidores, parabeniza a nossa secretária do plenário, doutora Érica Albuquerque Abud Fernandes, pelo transcurso de sua data natalícia, a ocorrer amanhã, dia 5 de março, desejando-lhe muita saúde, paz, amor, harmonia e sucesso.
Quero também aproveitar a oportunidade para enaltecer toda a dedicação, a competência e o zelo com os quais a doutora Érica sempre desempenhou e desempenha as suas funções perante este tribunal, notadamente quando esteve no Ministério Público de Contas, onde prestou relevante serviço, quando esteve na 4ª Inspetoria Geral de Controle Externo, onde equacionou grande volume de processos represados, enfrentando adequadamente as questões jurídicas que travavam seus andamentos, e agora no plenário da Corte e das Câmaras deste tribunal, sempre com a mesma dedicação, com a mesma competência e com o mesmo zelo. Parabéns, doutora Érica, que Deus continue a proteger, iluminar e guardar você e seus familiares. Nada mais a comunicar, senhor presidente. Passo a palavra ao nobre conselheiro Valmir Ribeiro. Obrigado, senhor presidente. Da mesma forma, quero parabenizar a doutora Érica pelo seu aniversário, a todos os seus familiares. Sua família, seus familiares, dizer da satisfação em tê-la no nosso Tribunal de Contas, com a competência que ela tem, sempre teve. Muito obrigado, doutora Érica, que Deus te abençoe sempre. Quero também, senhor presidente, me solidarizar com todas as famílias que perderam os seus entes queridos com esta terrível pandemia, Covid-19. Que vai arruinando o nosso Estado e todo mundo, o mundo inteiro. Quero registrar os meus sentimentos aos afligidos e, em especial, à família Fecuri, pela passagem do nosso amigo Osenir Fecuri, saudoso Senna, ex-funcionário desta corte, técnico e cidadão. Que Deus tenha no reino celestial. Este é o meu sentimento, do meu gabinete e da minha família. Sinto muito, realmente, todas as perdas. E essa perda do Senna, essa perda do nosso conselheiro José Augusto, que trabalhavam no mesmo gabinete. Então, foram perdas muito... que nos afetou bastante. Esta é a grande realidade. Que Deus ilumine a todos e que dê a sua morada eterna no reino celestial. Senhor presidente, era isso que eu tinha para hoje. Agradeço realmente e parabenizo Vossa Excelência por todo o esforço que tem feito em prol da nossa instituição. Muito obrigado, senhor presidente. Obrigado, senhor. Conselheiro Valmir Ribeiro, com a palavra o conselheiro Antônio Jorge Malheiro. Obrigado, excelência. Quero começar pelas felicitações, parabéns à doutora Érica, muita saúde, muita alegria, que a gente conte até os 150, seja sempre firme, com essa dedicação, esse espírito de luta forte, tá? Que muito nos ajuda, obrigado por tudo que tem feito, e estamos sempre torcendo também para que você, então, continue com essa felicidade, alegria, paz, e que a vida seja sempre longa. Quero parabenizar o nosso presidente pelo evento, terça-feira, muito bom, presença de todos que vão participar até o final. Isso mostrou a qualidade do evento, né, que deixou todos ligados à palestra excelente na abertura do curso. E queria também me juntar nas mensagens de pêsames às famílias que perderam os seus entes queridos, e nós aqui bem perto, o Senna e outros que também todos os dias nós ficamos sabendo. Então, quero agradecer a todos que nos acompanharam. Nada mais a comunicar. A palavra à conselheira Dulce. Obrigada, presidente. Em primeiro lugar, parabenizar Vossa Excelência pela condução dos trabalhos de hoje, por esse curso tão grande envergadura também que está sendo trazido não só ao Tribunal de Contas, mas a várias instituições. Uma ação extremamente inclusiva, solidária, como deve ser, né? Projetos de administração em rede, operadoras, né?
e que vai dar realmente um salto de qualidade, não só para o tribunal, mas para o Estado do Acre. Então, parabenizo Vossa Excelência. Parabenizo também a nossa querida Érica, desejando a ela muitos dias de vida, como já destacou o conselheiro Malheiro, com muita saúde, com essa mesma dedicação, o zelo e a competência com que ela tem desempenhado suas funções, nos ajudando, né, nos trabalhos da Corte de Contas. Muitas felicidades, Érica. E expressar também a tristeza, né, de todo dia nós estarmos, a Nalu sempre destaca isso, é todo dia a gente recebe a notícia de uma pessoa querida, de uma pessoa que, com tantas qualidades, né, das pessoas mais simples, que plantam, que sabem fazer uma horta e que dói no coração da gente, a gente vê aquela pessoa, né? Semana retrasada, eu recebi a notícia de um senhor, vocês não conhecem ele. Ele tinha uma mão de ouro. Ele ia plantar, né? Tudo ficava muito bonito, as coisas dele. Mas é essa rotina que a gente tem vivido, e com Senna não é diferente, né? O coração da gente sangra, nosso querido Seninha, e a gente vivia trocando plantas e tudo mais. E todos os dias ele passava lá pelo meu gabinete, me dava um abraço nas meninas. Então, assim, dói demais, dói muito. Então, assim, o meu pesar a todos da família Fecuri, família muito querida por nós. E que Deus console, né, também a família do secretário, Alisson Bustene, pelo falecimento da sua mãe, rogando que Deus derrame o bálsamo, né? Dos demais servidores, são inúmeros, é que todo dia a gente vê a nota da Asticom, e eu estendo também o meu pesar a todos esses servidores, por seus parentes e por todas as vítimas, né? Não só aqui do Acre, não só do Brasil, mas enfim, todo mundo está atingido, né? E que Deus nos dê livramento, que Deus nos conceda que a gente consiga sair dessa sindemia aqui no Acre, né? Não é mais nem a pandemia, já é uma sindemia. Essa crise migratória, com a dengue, a hemorrágica e tudo mais, o Acre vive uma grande sindemia. É isso, senhor presidente. Agradecer a todos que nos permitem a condução dos trabalhos e um bom dia àqueles que nos acompanham. Nada mais. Com a palavra, a conselheira Nalu Gouveia. Senhor presidente, primeiro eu quero lhe parabenizar pelo curso, excelente a iniciativa, e a escola está à inteira disposição para fazer a parte da organização. Também queria parabenizar a Érica, eu tive o privilégio de trabalhar diretamente com a Érica na quarta, e foi agilizado muitos processos, era uma inspetoria que tinha processos demais, e a gente conseguiu melhorar bastante. Mas a maior qualidade que eu acho da Érica é a qualidade de se antecipar o processo. A quarta, ela antecipar ao problema. A quarta, a gente conseguia detectar quais eram os problemas e, com a ajuda também muito grande do Malheiro, a gente conseguia conversar com o doutor Anchieta, e aí a gente conseguia se antecipar. Então, é um método que é referência no Brasil, o método do Acre, de se antecipar, de conversar para que a gente possa tirar vários processos. Esse é muito bom, é muito bom. Então, Érica, toda a felicidade do mundo com seus filhos, seu esposo, sua família, muita saúde. Na verdade, hoje é só o que a gente pede. Senhor presidente, além do Senna, eu acho que todo mundo ficou muito, acho que o tribunal ficou triste, de uma forma geral. O Senna era uma pessoa que a gente sempre encontrava, ou na subida, ou na descida da escada, no hall, tudo, e aquele jeito muito elegante, muito simpático, uma voz belíssima,
de conversar com a gente, ficou mais triste, o tribunal está mais triste com tantas perdas que nós tivemos. Também perdi dois amigos muito queridos, que hoje trabalhavam com o senador Petecão, e aproveito a oportunidade para me solidarizar com a família do Petecão, a Mafisa, porque eram dois assessores e um trabalhava mais de 30 anos com o Petecão. O Beto, o Adalberto, uma liderança muito grande ali no Adalberto Senna, mas uma liderança muito grande na UMARB, e o Doca. O Doca era um amigo que o senhor tinha, eu tinha, a gente amava o Doca. Eu nunca vi uma pessoa tão prestativa, tão calma, até para acompanhar político, tem que ter muita calma, né? O pique, as controvérsias, as situações. Então, e o Doca era de uma sensibilidade. Como é que alguém sabia trabalhar com político daquela forma? O Doca, ele deveria antes ter dado cursos, porque ele tinha uma sabedoria na condução de trabalhar com uma pessoa, com um político muito grande. Eu sofri muito ontem à noite, muito, não consegui dormir. E o que me causa mais estranheza é porque, diante dessa situação toda que nós estamos vivendo, as discussões... elas nunca são pela vacina. As discussões, elas são. Abre uma coisa, fecha uma coisa, abriu, vai fechar final de semana, mas abre as igrejas, não sei o que, uma contradição, uma confusão nas discussões, mas a discussão não é a vacina, não é o prestígio do governador, não é o prestígio dos senadores, não é o prestígio político para... e em cima de quem realmente tem que ir, que é o presidente da República, para pegar a vacina. Não é. É uma coisa tão absurda que nós estamos vendo no Brasil, senhor presidente, senhores conselheiros, senhor procurador, Érica, quem está nos ouvindo, que a gente passou sete meses discutindo com a Pfizer por um item, e agora a gente assume esse item e assina com a Pfizer para que seja comprado. Sete meses. O Senado não discute, a Câmara Federal não discute. Nós estamos atônitos, é um país atônito, à procura de ajuda. Ajuda da Dinamarca, ajuda dos Estados Unidos, ajuda. A nossa sensação... é que quando será a nossa vez? Essa é a sensação. Quando é que eu vou pegar? Quando que vão chorar pela minha morte? Quando é que será a minha vez? Essa é a minha sensação. E eu não acredito que não seja essa a sensação de cada um que está aqui. Eu não acredito, sabe? A sensação também é de nadar, talvez morrer no seco, porque ninguém, os empresários, eles querem saber de abrir as lojas, eu até entendo. Os pastores, não vejo muito por parte da Igreja Católica, mas por parte dos pastores, uma vontade imensa, e aí eu quero ressaltar que não são todos pastores e nem pastoras, que querem abrir, mas eu vejo uma discussão enorme, e a discussão da vacina, e a discussão da pressão para comprar a vacina, aí eu não vejo por parte das instituições a aplicar as vacinas aqui no Acre. Ontem eu vi uma charge que representa bem um jabuti andando para aplicar a vacina, é essa. E o medo da gente é nadar e morrer no seco.
Essa é a sensação. A sensação é quando será nosso dia, quando será nossa morte. Nós estamos entre aqueles que vai precisar de uma UTI? Nós estamos entre aqueles que vamos ser internados? Nós estamos entre aqueles do DOCA que precisou da UTI e não teve? Não teve? Quem matou o DOCA foi todas as pessoas que foram fazer aquela aglomeração com o seu presidente esses dias, porque o presidente da República é o cara do Acre. Ele não usa máscara, ele vem, desce, e ninguém questiona, ninguém. O governador daqui do estado que está, e a minha solidariedade a ele e a família, não questionou. Por que que quando ele desceu, diga, coloque a máscara? Aqui no Acre tem que colocar a máscara, porque nós não temos mais UTI. Ninguém disse, nenhum senador disse, deputado federal, Alan Rick, está também, fazia parte também da comitiva. É uma vergonha o que nós estamos vivendo, é uma vergonha. E a gente está discutindo se abre ou não estabelecimento, mas ninguém discute a vacina. E nós vamos nadar e morrer no seco. Eu quero dizer que se eu morrer, é culpa do senhor presidente da República. Eu quero dizer, quero ter a chance de, antes de estar lá entubada, de dizer da irresponsabilidade desse presidente. Irresponsabilidade, genocida, assassino. É um absurdo o que nós estamos vendo hoje no país. Um absurdo. O que nós perdemos tempo em discussões inúteis antes de começar a fazer as compras da vacina, nós estamos hoje pegando as mortes de cada dia. E aí a gente só chora e só sente quando tem um filho, uma mãe. Esses dias, senhor presidente, estava um enterro de uma pessoa. E na hora do enterro, avisaram que a mãe tinha morrido também. Meu amigo Simão morreu e a esposa dele, a Rosa, está na UTI entubada. E depois de 40 e poucos anos de casado, ela não sabe se ele morreu. Essas são as situações. É um absurdo e ninguém fala da vacina. Ninguém. Porque a gente só resolve a vida vacinando. A gente só resolve a vida, a economia, as igrejas, os dízimos, vacinando. Não tem outro jeito. Não tem outro jeito. Olha aí, Israel é o exemplo. É o exemplo da diminuição da doença, do vírus. É um absurdo. Eu quero fazer esse relato, esse desabafo, porque, senhor presidente, eu não sei se seria a próxima. Eu estou em casa, eu me cuido, eu não vou à festa, eu não vou à aglomeração, eu não vou nada. Mas, de vez em quando, eu preciso fazer exames e aí eu posso pegar. Até porque o laboratório é cheio. Cheio. E aí eu quero fazer esse desabafo para que conte, para que deixe gravado, ouvido pelas pessoas que têm um culpado. Têm um culpado. Obrigada, senhor presidente. Pois não, conselheira. Passo a palavra ao nobre conselheiro José Ribamar. Obrigado, senhor presidente. Em primeiro lugar, eu quero agradecer a Deus por mais essa oportunidade de participarmos juntos dessa sessão e parabenizá-lo pela condução dos trabalhos
e pelo início desse curso de tecnologia que o senhor está preparando não só os servidores, mas também os membros desta corte para o futuro. É, desejar um feliz aniversário para a doutora Érica, e Deus continue abençoando a sua vida e da sua família com muita saúde e felicidade. Me solidarizar também com a família Fecuri e Bistene, pelo falecimento do nosso querido Alceni Sena e da dona Antonieta Bistene, a qual aqui presto as minhas homenagens às duas famílias e os meus pêsames. Também quero desejar ao governador Gladys de Lima Cameli, acometido pela Covid, que Deus restabeleça sua saúde o mais breve possível. Mais nada a declarar, senhor presidente. Boa tarde a todos. Com a palavra a conselheira Maria de Jesus. Desculpa, senhor presidente, mas eu não tenho nada a declarar. Pois não, conselheira. Da mesma forma aqui, nós queremos parabenizar e a nossa colega Érica, que nos ajuda aqui na condução dos trabalhos, né, da presidência, e desejar a ela muito sucesso, muita saúde a ela, os seus filhos, seu esposo e toda a sua família. Parabéns, Érica. Continue dessa forma muito tranquila e humilde e competente. Hoje à tarde, todos estão convidados. O procurador João pode... nós vamos ver a forma de providenciar para você participar. Daqui a pouco, já pedi para o Gerson providenciar a forma do senhor participar. Como vai ter uma inscrição em separado, aí depois a gente vê se o senhor vai concluir o curso ou não. Mas já está feito o seu registro aqui. Eu, particularmente, fico pensando assim no já falei do Senna, né, da família Bistene, que sofreu com a perca da irmã do deputado Bistene, da mãe do secretário. O Bistene foi deputado junto comigo. Então, nosso sentimento à família. Da mesma forma, aos assessores do senador Sérgio Oliveira, eu tenho muitas lembranças do Doca, não posso contar todas, né? Mas porque são lembranças que às vezes não é possível, mas ele era muito especial, né? Tinha cada sacada assim que deixava a gente sempre alegre. Onde estava, sempre a alegria era permanente. Lamentar que aconteceu essa situação no Estado, no país, né? Não tivemos a... Parece que o que se pensa na economia se transferiu para o resto da sociedade, né? Da gestão pública, a ausência de planejamento, né? Então, essa visão neoliberal fez com que o Estado não planejasse nada, né? Não planeja nada. Continuamos à deriva, né? Tem até umas frases aí colocando que nós estamos igual ao Titanic, né? Bateu no tá afundando e o pessoal está em festa ainda, né? E não tem, continuam em festa e o barco afundando. É praticamente esse o ritmo que nós estamos caminhando. No mais, agradecer a todos e, não havendo mais nada a tratar, encerramos a sessão para os procedimentos de estilo, convocando outra para dia e hora regimental. Está encerrada a sessão. Obrigado a todos.